A gente porrou todo mundo aqui aquele dia, Zinho. Ainda bem que eu salvei antes, né? Ó, esse negócio de terminar minha armadura rápida aí, porque eu tô pelado, tá? Peraí, vamos ver o que que a Meg tem nesse negócio. Nossa senhora. Ah, não tem muita coisa, não. Tem uma cabeça de símio gigante. Encontre Henrique, encontre o mundo fantástico que você conheceu no pântano. Acho que era mesmo na cidade? Acho que sim. Nossa, vai demorar, hein? 39 testes, Zang. É, tá de boa. Vou ficar peladinho enquanto Vou te isso. falar para falar com Gartok. Gartok é o gigante. Tá, Acho que vamos ver agora enquanto. O sai Matheus não tá aí daqui. ainda, né? Ele tá ouvindo a gente. Acho que ele já voltou, Mas. sim. Ele andou? Matheus, se você estiver aí, anda. Aí, pronto. Andou. Tá. Volte para falar com o Gartok, o segredo do pântano. Descubra mais sobre as ruínas. Interessante, caça as bruxas. Tem que voltar pra cidade, né? Acho que sim. Preposto rebelde, informe em cima. Plante os documentos de instalagem, não sei se a gente vai fazer isso. Ó, vamos pro mapa aí desse jeito que a gente faz. Vamos. Eu gostaria de ter feito um descanso rápido, um descanso longo, na verdade. Vixe, não fez antes? Mas você não gastou suas magias, só na realidade que você bateu em todo mundo, não foi? Não, eu usei o voo, mas não tem problema, é pouca magia. Nossa, Vamos tem para cinco Castro, missões na refresque. cidade. É. Menos que um dia. Talvez não faça descanso. F. Boa. Nada Lá acontece, feijoada. vem a tia do lobo, encheu o saco. Quer ver? É, aventureiros. É a tia do lobo e a mulher lá do. Na outra campanha Saqueadores. Do saqueador. Exatamente. Sucatadores. Ah, saqueadores mesmo, né? Não lembro. Lá eu tenho um arqueiro que o Matheus reclama que eu não peguei skill de matar e continuar matando. Ô Zang, eu tava olhando lá o livro. Quando que Livro. você tá pretendendo jogar aquela campanha? Amanhã, Aí fudeu. É por sério? quê? Por quê? Não, não tem data ainda. Tô montando um monte de mapa. Não, é porque eu não posso jogar de segunda, terça e quarta, não posso. Ah, de boa. Mas vai ser final de semana. É, final de semana, tipo, tem que ver qual dia. Aí está definido ainda. Pra gente esperar Então. acabar do Nicolas, que eu não sei até que hora que vai, a campanha dele. Ah, então tem tempo pra Tem, frente tem ainda. bastante ainda, relaxa. Boa, boa, assim me gusta. Mas não vai ter Cara, que por que fazer eu tô carregando uma pago, velho? formulário igual do outro lá, não. Só fazer a ficha e abraço. Já sabe o que você quer fazer já? Não, não, eu tava vendo aquele nobre lá, mas é meio meme, eu acho. Tudo é meme, é RPG. Sim. Olá, aventureiros. Não vai falar nada? Deixa eu vender Hennig. as coisas aqui da Meg, que ela tem 200 mil coisas pra vender. Nem tá aqui, na verdade, a moeda do lobo. Ah, aqui no Deve ter começo. morrido. Pra quem? Ah, sei lá, cara. Pior que a Meg não tem muita coisa pra vender, não, cara. Mas vamos aproveitar e ver se tem alguma coisa para comprar, né? É, tem esse monte de ingrediente pra guardar aí. Oiê! Ah, Oiê! não, velho. Esqueci desse cara, velho. Deixa o cara falar. Quer bater nele? Não aguento mais, cara. Salve aí, salve aí. Não, Vamos arrepiar esse cara. não, não, não. Ele é o anunciador o anunciador lá do cara lá de cima. É o que tem? É, se a gente atacar ele aqui, todo mundo vai odiar a gente. Não, porque ele é da Vai. outra. Será? Vamos ver se tem alguma coisa para comprar aqui. Ingrimório. Bracelete de componente universal, hein?
Nossa, quanta pele de urso. A gente não tá fazendo quase nada com essas peles de urso aí, não tem nada pra vender. A gente não tem fórmula, né? É. Vamos falar com esse homem aí? Falar. Então, falei. Are you Hanek? That's me. Bad news, I'm afraid. We found your brother's ghost in the swamps. Porra. Pelada, gente, nada. Oh, no. I told him not to. Parece que ele não tá ligando muito. Ah, oh, não. Do you know anything about that? Yes. He was hunting her. Said he found the password to her palace. Palace? He kept repeating, Hail Agatha Spider Queen. Acho que a gente matou. That's more of a passphrase. We'll try to remember. Thank you, friends. Não foi uma aranha gigante que a gente matou? Aquela aranhando assim. Oiê. Segue subindo. Aqui mais que a gente tem pra falar? Aqui. Não sei que missão que é essa, mas é Tusa, Segredo do Pântano. Deixa eu ver, Segredo do Pântano, qual que é? Descubra mais sobre as ruínas. Ok, vamos descobrir. Hey there! You said you were a historian, right? Indeed. My family is older than the Manicalan Empire itself. Nossa! Que roupa engraçada que esse cara usa. Sim, ele parece um bobo da corte. É, tá. Well, we found a very old ruined temple in the swamps, with runes that are neither dwarven nor, well, anything we can make sense of. Oh, that is definitely interesting. Interesting. Lead me there and I will enlighten you. Puta, tem que levar o cara. We have a deal. Gratuitamente é bom, Zane. Ah, o cara vai seguir a gente agora, não. Comandio. O problema dele é mago, ele tem fireball. Melhor que o outro. Tá, a gente tem outra coisa aqui que é pra plantar... Ah, tem que falar com o Sima. É, o Sima's Turbo ali dentro. Sim. Será que ele corre rápido? Não sei. Ele tem turbo? Pode ser que sim. Olá, Sima's. It's done. Impressive. I think we deserve the whole truth now, don't we? I suppose so. Go to the temple and talk to a woman in red. É você, usa vermelho. All right. Pois então. Stay in the light. Chegamos lá e é ela. Ué. Seria realmente engraçado se fosse ela. Aí tem lá em cima o esconderijo do povo, que é a missão. Não consigo ver. Ah, é a mulher de vermelho, eu acho, lá, ó. É, deve ser. Calma, o templo. O templo é aqui, ó. Não, o templo é aqui, ó. E me perdi na câmera. Tem que falar com essa rubra aqui, ó. A câmera bugou! A gente já meio que definiu com quem que a gente vai colar, né? Nós vamos fechar com esses caras da rebelião, né? Não sei, era. Ah, acho que sim, a gente tá fazendo tudo pra eles. A gente faz tudo pra todo mundo, na verdade. Então vamos falar com essa manhã vermelha aqui. Menos pro cara lá. Justo. Hiya. Mega apareceu. Cara, até o cabelo dela. Apareceu? Apareceu. Você vai jogar ainda a definir, mas... When you get there, ih, nossa, mas vou com você. Sua amiga? Vou matar ela. Tá roubando seu look? The boss will know you're coming. Strike true. Ih, maluca, devolve só a roupa aí. Então, tá falta bom, de originalidade. É difícil fazer ser da moda nesses tempos. Nesses templos, né? Nesses tempos, sim. Ela falou que tinha alguma coisa em algum lugar que eu não entendi, foi nada. Então, também não liguei, não. Eu não tava viajando. Encontre-se com o líder da rebelião, onde? Mano, mas que caralho, toda vez que eu ponho a câmera ali em cima, buga tudo, velho. Ó. A Rebelde Rubro informou você a localização do QG da Rebelião. Vá à cidade oculta na selva e encontre-se com a pessoa a quem ela é subordinada. Peraí que eu vou recriar. Vamos, pra olha. Aqui, peraí. Tá. Sem spoilers, né? Agora. Sei que pensa. Sair do jogo. Sair do jogo. Legal que eu saio e ela fala, pera. É foda, né? Eu sei também. Watch Bum Mag.
É brincadeira um negócio desse. Ó, eu falo, ah, sem spoiler não tem como. Acabou a energia. Sério? Aí é. Qual é a vantagem de ter notebook, não precisar de luz? Vai precisar de internet, né? É só conectar o roteador no notebook. Beleza. Então voltemos a nós três, a Max tá sem energia. Top. Eu queria entender qual é a lógica desse jogo não deixar o Enter valer pra confirmar a entrada. É, pois é. Tem que ir lá e clicar. Ah, mas não vai se foder. Não, sério, tá brincando comigo. Ela falou que voltou? Ai, caralho, velho. Melhor falou... deixar. Antes que a luz dela caia de novo. Eu vou dar uns 10 minutos, porque eu não confio, não. É, vamos esperar a luz dela pra ver se estabiliza. 10 minutos pra ver se não vai cair. Pra ver se estabiliza. Boa, aqui boa. Essa, acho justo. Aqui acho quando justo. Cai uma vez é. Putinha. Oceano. Não cai muito a luz, não, cara. Aí você tá do lado de Itaipu, Henry. Porra, do lado. Itaipu é lá do outro lado do estado? É, Henry. Já tá no estado. Já tá no sul, já tá perto. Não é igual mandar energia pro norte. É verdade. Oi, ei. Oi, ei. Ah, separa, viu? Oi, ei. Oi, ei. Ah, agora eu lembrei de Frostpunk que você falou. Oi. É, Frostpunk é o cara da... que fala também, né? New Lines. O que caralho é oi aí, velho? É, pra chamar atenção. É tipo, atenção, atenção. Obrigado pela atenção. Ok, o que mais que tinha que fazer aqui? Tá, falar acho que aqui na cidade a gente tem que implantar o negócio lá, ó. É isso, se a gente quiser participar dos caras da... Ué, o que aconteceu? Não sei. Alguém clicou pra entrar no lugar aí. Chegamos, cortamos caminho pra chegar no NPC que a gente tem que falar. Rosebud, calma, mas do que é essa mulher? Pera aí. É a do cachorro. Não, põe mal assim, uma história de amor. Entregar a carta. É do povo. Boa. A carta que a gente encontrou lá nas cavernas. Acho que é. Porque eu falei lá, com minha teoria que ela tinha... Ih, cadê a cutscene, velho? Historinha. Ganhou o amuleto das almas puras. Deixa eu ver. Eu ganhei. Não, eu ganhei, tá de Zoe. Ah, tá, desculpa. Ô, me perdoa, cara, porra. Você é Zoe agora, é? Depende, é meu alter ego aí. Tem dois amuletos desse, velho. Ninguém tá usando isso. Ela zoa muito? Nossa. Aí é foda. Ah. Oh, vamos ver nesse... Tá, agora que para esse mapa... Como? A espada da Meg precisa estar vinculada? A que tá equipada aí na primeira mão, sim. Ah, tá. Para dar esse dano de construto elemental. Não tá vinculada, né? Não, ela tá vinculada sim. Mágico vinculado. Nem aparece, vem a gente fazer o descanso longo que você queria. Só pra recuperar magia de nível 4. Oiê! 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 Notifica. Deixa eu ver aqui. Na criação. Olá, Zen, consegui 5. O quê? 5 positivo aqui de criação. Boa. 5 de Dream. De 39. Acho que 5 de 11, na verdade. É, não sei quanto deu. Ó, Kafren quer que você plante documentos incriminatórios na Homer Haas Alegre. Coloque-os no andar superior.
A gente vai fazer isso? Qual que é essa facção? Máscara? Grupo elusivo com objetivo pouco claro. Acho que é aqui, né? Que ela quer que coloque. Ah, vamos fazer, velho. Trabalho, né, velho? Boa, boa, boa. A taverna é aqui, né? Pra mim tanto faz. Você vê que essa taverneira aqui, ela tem um machado de duas mãos. Vai quebrar a gente porrada aqui, velho. Peraí, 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 deixa eu salvar antes. Tem que plantar aqui, ó. Deixa eu salvar antes que vai dar bosta aqui, certeza. Espera a gente chegar. Aonde tem que plantar? Ah. No vaso, literalmente. Pô, a gente vai ferrar a taverneira, velho. Taverneira é mó de boa. Já plantei. Aí, foda. Informe com a Frame. É só a gente não informar. Tem que informar, velho. Café em sombra. É o cara do lado aqui, ó, do lado esquerdo aqui, ó. É o vizinho. Com certeza eles têm... Eles têm rixa de taverna. Verdade. Isso aqui também é um teatro, na verdade. Uhum. It's done. Well done. It wasn't hard at all. Good then. Vando Klorn is expecting you. Near the city's entrance, turn left. Behind the Dominion banner, you'll find a door. Thank you. A gente vai acabar. Nós vamos descobrir quem que é o chefe de todo mundo no fim das contas. E a gente mata todo mundo, subiu leve. Boa! Cara, ah, não vamos, não vamos subir de level por causa do, do. Vou deixar. A Maggie resolver, né? Quem que ela quer, o que ela quer fazer. Estabilizou aí, Maggie? Posso criar agora? Cara, ela falou que aonde esse bagulho? Na porta da cidade tem um cara. Né? Aqui? Tá, vou salvar aqui agora, estabilizou, vamos ver. Ah, tá, boa. Porque daí pra upar, tem que ela que tem que upar, né? É bom, né? Entra na cabana da bruxa... Ele também não falava. A gente pegou a senha da bruxa? Cara, é só pra falar aquele negócio da mulher, né? Da aranha? Da aranha... É, da rainha, fala não sei o que, da rainha. Então é só a gente vazar agora, velho. Cara, tem que... Cadê o... Onde é que tá o NPC que tá aqui? Ah, então. Falou que era pra ter o NPC na porta da cidade, né? Encontra a entrada secreta. É. Na entrada da cidade. Curitiba ainda tá pior do que aqui. Não sei como. Achei. Não, achei não. Falou que tá atrás de uma bandeira, cara. Não é aqui não? Quem se caminhou aqui antes? Nossa, sim. Eu achei? Acho que sim. Não tem nada aqui? Ah, mas é que... Tem que subir aqui, ó. Minha câmera travou de formas incríveis aqui. Ah, verdade. Nossa, que zo... Se o personagem não tiver força pra subir... Olha lá, olha lá, olha lá. Ah. Ué, o Miniel não é mais do mal puta desse. Puta crampo, hein? Caraca, amigo. Vando Klarn. Não é tão secreto essa entrada aqui, né? Todo mundo lá consegue ver os caras escalando aqui. E a porta estava aberta. Fala com o cara? Fala aí, esse corno. Tem uma faca fala aí, por quê? Que porra é essa? Well met. So you are Vando Klarn. Ixi, tá ocupando meu pescoço dele. Guilty as charged. Are you going to enlighten us about your goals here? Miss Aie has a design for this valley, and I am but her messenger. Ah, a man on a mission. Not in the way you think. Miss Aie loves freedom, and people like Orinetis are anathema to her. He's powerful, though. É tipo o contrário a isso. At first, uma pedra no sapato. Is catching Miss Aie herself. But thanks to Kathrain, Samko, you, and some others, this holy mission is more than a forlorn hope. The strategy is simple. Divide and conquer. And our role? Right now, I need you to find me a way into the Rebellion's headquarters. I have a map that should lead you there, but I need a thorough reconnaissance. Olá, ele tá contra a rebelião, tá vendo? We're on it. Mm-hmm. Before we go... É rebelião, né? É rebelião por rebelião. Não tem nada demais. É que essa rebelião também é aquela. Tudo que foi falado dela, ela pode ser igual ou pior ao cara que tá agora.
we grab him and drag him to Heliah Fairblade? Os revolucionários de iPhone, velho. If we help him overthrow Orinetis, maybe we'll get out of the valley. Mas e aí, agora a gente vai ter que decidir quem. Caralho, 2000 XP. Nossa. Partiu nível. Eu ajudaria então. Eles agora. Eles também acho que por falar com o cara, velho. Vamos dormir aqui? Não, mano, é onde dá esse negócio. Dá level up primeiro. Level up. Eu tô pelado, eu preciso da minha armadura. Olá, cara. A Zoe terminou o machado grande do fio cortante. Aí sim. E o Harry não termina a minha armadura, foda. Porra, cara, 39. Relaxa o pelo aí. Subir de nível. Oh, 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 oh. Talento. Vamos ver o que tem. Ponto de habilidade ou talento? Talento, né? Vamos ver. Ele não fala qual magia, qual talento que a gente já pegou? É o talento de exclamação. Só que tem exclamação, você já tem esse efeito do talento. É, não tem nada que me ajude a canalizar minhas magias aqui melhor, concentração, então eu vou pegar mestre em encantamentos. Eu posso pegar mestre das chaves e mestre de encantamentos também. Isso, clique mais vezes. Concentração total. Você é capaz de manter a concentração nas condições mais extremas. Já pegou isso aqui? Acho que pra mim nem tinha isso daí. Se você sofrer até 10 pontos de dano, não precisa rolar um teste de resistência de constituição para manter a concentração. Acima deste valor, você tem vantagem no teste de resistência. Se tinha, não vi. Mas tá de boa, o encantamento também é bom. Cara, ainda mais, Ivrit, depois eu faço. Eu vou pegar mesmo esse encantamento também, Zeng, pra combar tudo, né? Pra gente fazer mais rápido essa jossa. É bom. Pode clicar mais vezes aí, Lu. Tá pouco aí. Isso, clica. Faltou o Matheus, tem que clicar. Agora eu vou ver minhas magias enquanto vocês clicam. Aí o Matheus tá clicando, boa. Oiê, oiê. Tá, não tem mais nada de raio aqui, cara. Vocês já usaram contra magia? Acho que não. O que isso faz? Contra-ataca automaticamente magias cujo nível chega até terceiro. Acima disso, eu preciso CD 10 mais nível da magia. Não, acho não. Pra continuar na tempestade... Pois então, Lu, eu tô pensando nisso, né? Tipo... É que assim, eu posso pegar tempestade de gelo, parede de fogo, pele de pedra não faz sentido. Mácula. Mácula é forte, mas é necromancia. Banimento eu já peguei. Eu acho que eu vou ter que pegar tempestade de gelo mesmo. Parede de fogo não faz muito a ver comigo. Tempestade de gelo também não, né? Deixa eu ver o que que faz. Causando concussão e de frio em uma área. Algo me diz que faz uma tempestade de gelo. Não, mas como? Ele faz uma... Ó. Causa dano de concussão e de frio em uma área, além de fazer com que o chão se torne terreno difícil. Acho que dá dano por turno esse negócio aí, não? Efeitos da magia. Acho que dá 4 de 6 dano de frio por turno.
Área de efeito. Bom, pode ser. Eu vou tentar pegar ele. Porta dimensional também não faz. Eu tô vendo magias level mais anteriores aqui. Mísseis mágicos, não. Acho que é isso mesmo, cara. Então é isso mesmo. Não era muito que eu queria, mas vou fazer o quê, né? De Fireball só temos nosso amiguinho aqui, o Taka. Terminei. Pra onde é que vai isso daqui? Vamos descobrir. Já tô aqui, já. Ué? Vai dar pra abrir isso aqui? Pronto, deixou de ser secreto o lugar. A gente já não veio aqui uma vez? Não, né? Não. Essa porta que acho que a gente tentou entrar, mas tá trancada. Aqui acho que é a parte que a gente guarda. Ah, tá. Aqui é o esconderijo dos caras da rebelião e aqui é o esconderijo dos caras da máscara. É. Vamos abrir a porta pra ele saber que é o esconderijo deles, né? Aparentemente não é tão escondido assim, né? E aqui vai pro castelo do cara lá. Opa, não. Pro outro lado, vai pro castelo. Aqui vai pro castelo do cara. Tá, o que que a gente vai fazer agora? A gente tem que fazer aquele negócio de falar com o Gartok. Volte ao enclave dos gigantes. Isso é no acampamento lá. O segredo do pântano. A gente pode sair da cidade então? Podemos. Ah, eu tenho que passar o machado pra você, amigo. Só fazer o first turn e passo. Ué, não é possível. O caminho está bloqueado. Malditos bloqueadores de caminho. Acho que tem que entrar nesse negócio aqui primeiro. Pode ser. Ou quando a gente chegar ali vai ter um surprise, motherfucker. Por que que eu tenho dois machados grandes no fio cortante? Se eu mandei fazer só um. Eu sou tão foda que eu fiz dois machados, é isso? Você ganhou um item e terminou de criar um item. Matheus, você tá perdido, Matheus? Como é que eu ganhei o item? Matheus? O que tá fazendo, Matheus? Está indo embora. Matheus? Cara, ele foi lá usar o portal, velho. Sim, já saiu mais perto. Matheus, vê se esse machado que tá aqui é melhor que o seu, porque eu não sei porque eu tô com dois. Deixa eu ver. Dano, nossa, ataque mais dois. Era 39. Eu já tô quase terminando teu negócio aqui agora. Boa. É mais esse é o mais dois, esse machado que você fez. Isso é mais um? Uhum. Top. Não, mas... A gente tem cristal primordial? Deixa eu ver aqui. Tem que olhar na mala sem fundo chamada Inventário da Meg. Esse item é pra você, Harry. Como é que é o nome? Cristal Primordial é o nome do item que eu preciso. Vê se algum dos caras vende aqui. Ele reduz dano de elétrica pela metade, encaixa na sua temática. Tá bom. Ele... É legal mesmo, mas ele é bracelete? É. Eu uso um bracelete da força aqui. Larga de precisar de ficar com 20 de força. Você não é guerreiro? Gostou? Então come. Então guarda isso daqui, né? Quando a gente vai, senão eu vou acabar com ele. Aqui não tem nada não, deve ser só na campanha da Forja lá que a gente acha. Sim, eu tô ligado que a gente tá escoltando o cara. Meu mago de apoio. É, não dá pra vamos fazer primeiro esse negócio do mago, então? Eu tenho aqui umas opções de fazer de item, mas acho que não precisa de nenhum desses. A perda da agudeza, mario de esmagamento. O mario que você tá é preparado, né, Meg? Quer dizer, você acha que você não tá mais com ele? Mario magnífico. Olha lá, a gente pode. Se tiver uma varinha preparada, a gente pode fazer uma varinha da mácula. Essa mácula é boa, cara. É magia mácula.
É, por enquanto não tem nada pra fazer aqui de fórmula. Deixa eu tentar comprar aqui uma varinha preparada. É quantas cargas é que tem isso? Uma por aurora. Por noite? Acho sim. Acho que não vende varinha preparada não, velho. Oiê, oiê. Acho que não. Ah, oiê, o caralho. Aí eu acho que não tem mesmo. Ah, vambora, a gente deve achar isso lá no pântano. Uhum. Vem, Matheus. Um segundo que eu acho que eu tive um acidente com a minha mesa enquanto tentava organizar o inventário, né? Consegui recuperar. Quase que eu perdi minha besta. Ficou num lugar que não dava pra pegar. Eu tava mexendo no inventário. Aí o personagem dropou ela no meio da escada. Não tava dando pra pegar. Por ser escalada. Aí eu tive que subir a escada, abrir no inventário e clicando igual doido pra pegar ela pro inventário. Boa. Isso que ele ama a besta, hein? Uhum. Isso deu pra recuperar. Quase que ele fez o que eu queria fazer no... Cidade soterrada. Pântano, então, pra ver o negócio do cara, né? Não, é melhor vir aqui. A gente tem que fazer a escolta primeiro. É, então. Ficar brincando com esse cara pra cima e pra baixo não é legal, não, né? Sim, bola de fogo. Não é bom ter um mago de bola de fogo? A gente tem o raio. Que o nosso mago não tem bola de fogo? A gente tem o raio do Lazier Martins aí, é melhor. Aí é foda. Aqui, Pederneiras, temos. Ai, ai. Ai, ai. Vamos aproveitar e vamos direto pra cidadezinha ali pra ver se a gente consegue comprar alguma coisa pra fabricar, né? Então, acho que tem aqui. A gente tá rico nesse aí. Tá rico. É, quando você ficar rico no RPG, toda dificuldade vai embora. Eu também acho. Depende, esse daqui a arma não quebra. Tem que ficar contando a migalha pra pagar as coisas. Guardando dinheiro, contando, vendo o personagem que tá roubando os amiguinhos. Brigando por 10 moedas. Eu acho que foi um bug de duplicar mesmo, Ifrit, porque eu não fiz dois machados, velho. De qualquer forma, pelo menos a gente equipou os dois. Só se, sei lá, foi 20 sucessos críticos, sei lá, velho. Só falta você ter rolado um sucesso crítico e duplo início da item duplo. Eu não sei, velho. Não faz sentido da item duplo. É, sendo que eu já só usei um machado pra fazer, né? Uhum. Como é que aparece dois? Mago, explica aí. Eu sou feiticeiro. Melhor, né? Mas você não trabalha com magia? Tá, ó, esse mercador é da. Eu acho que esse. Vamos mudar essas. Não dá pra mudar essa bandeira daqui? Não, velho, acabou aí dos caras. Nossa, quanto de HP vocês têm? Ah, tem aqui o cristal primordial, dá pra fazer a luva. Mas você já tá com uma, né? Eu tô com uma. Deixa eu ver aqui, ó. Cristal primordial. Ó, oh, botas das terras invernais também é legal. Pele de urso pardo, não sei se a gente tem esmeralda. A gente tem pra onde tá lá na cidade. Tem esmeralda aí? Essa pele de urso das terras áridas também a gente tem, certeza. Mas esse cara vende esmeralda, não vende? Então, não sei. Vê aí se ele vende esmeralda. Ou você quer que eu veja? Tô vendo aqui. Tá, que eu vou te falando. Opa, oh, do capa pântano. Do rei antigo. Duas esmeraldas e pele de símio gigante. A gente tem pele de símio gigante? Temos no baú. Só gasta de uma? Símio gigante. Gasta uma e duas esmeraldas. A gente vai precisar fazer tudo isso. Três esmeraldas. Esmeralda aqui, não. Ele tem quantas? Não vende esmeralda aqui. Rubi de sangue, ele vende? Ele vende, mas tá bloqueado pra gente comprar, não sei porquê. Tá. A gente não deve ter reputação com ele. Deixa eu ver. Vou ver se tem mais alguma coisa aqui.
Ó, tem um malho do destruidor, precisa de rubi de sangue. Legal, malho preparado, gema da perdição e rubi de sangue. Porque eu acho que o Harry fez um pouquinho de virote no meu inventário. E essa capa do Rei Antigo, não é pra feiticeiro, será? Não sei, cara. É, eu tenho esse lote de... Eu não consigo clicar nela porque eu tô fazendo tua veste. Dá o portador 19 de sabedoria. Aumenta mais 2 testes de carisma. Pô, legal, hein? Parece um gigante das esmeraldas e um opala do pântano. Quem usa a sabedoria? Eu, mas não sei se... Olha só, Zang, varinha de espinhos. Pra você seria boa subir isso. Sua sabedoria. Esmeralda do Rio vai pra essa... Não, não, Maggie. Esmeralda do Rio a gente tem duas e a gente precisa fazer essa varinha de espinhos aqui. Ele tem diamante de Eli, Zang? Você tá com aberto aí? Não. Deixa eu ver se ele tem diamante de azul bruto. Aí precisa ser bom pra você. Diamante de Eli e varinha preparada, precisamos. Diamante das nuvens, diamante de Eli. Tem. Tem diamante de Eli? Sim, mas não tem a varinha preparada. Tá, mas acho que dá pra comprar. Que daí a gente consegue duas varinhas preparadas. A gente pode fazer a varinha de espinhos e depois a varinha da mácula. Tem uma armadura reforçada de sobrevivência aqui. Alguém usa armadura média? Acho que é a Meg, né? Acho que é ela que tá usando. Eu não sei o que, que faz essa armadura reforçada de sobrevivência, mas vai uma pedra da vida. E tem outra aqui, ó, armadura reforçada da liderança, que vai pedra cônica primordial. Vende pedra da vida também? Vê se tem essa pedra cônica primordial. Não, primordial você tem o cristal. Ó, Gemba, eu acho que dá pra gente comprar... Ah não, você tem consegue... sim, pedra cônica primordial. Tem aqui. Ó, com esse... Dá pra gente fazer essa armadura reforçada da liderança. Você sabe o que que faz isso? Deixa eu ver. Armadura... mais um TCA... Não fala nada além disso. Só mais um TCA? É. A da sobrevivência é melhor, dá mais 2. E essa armadura reforçada da sobrevivência? Então, ela dá mais 2 de CA e 2 testes de resistência. Nossa, tem umas armaduras que são meio meme, né? Ah, mas de armadura a gente tá bem. Se eu botar a minha, é sua, velho. Ó, tem essas botas do primeiro golpe ali, que a gente já tem o pala do pântano. O que que faz? Botas do primeiro golpe. Ao equipar, você ganha mais 3 de iniciativa. Legal, hein? Precisamos de uma pele de urso das terras áridas, tá. Bom, eu acho que dá pra comprar essas... Já que a gente tá com dinheiro, acho que dá pra gente comprar essas pedras que eu tem aí, eu comprei do Diamante de Eli. Diamante de Eli, deixa eu ver o que tem mais aí. Tem o Diamante de Eli. Como é que vocês estão de poções? De boa. Tô com uma superior. Cinto da regeneração. Veneno, uma de cura normal. Esse cinto da regeneração é interessante também. Conceito de regeneração temporária para si. Durante um minuto, regenere 5 pontos de vida por turno. Porra. Gasta um coração de troca, esse cara vende. E um diamante azul bruto que a gente não tem. Mas pega aí o coração de troca 1. Pera aí. É um item preto lá embaixo. Como é que esse cara pega coração de troll pra vender assim? Não tem, pra... a gente não pode comprar. Eu vi aí, pô. Não dá pra clicar. Ué, só se a Maggie comprou então. Ah, ela comprou, beleza. Cara, eu acho que assim, essas pedras elas não pesam nada, né? Não. Vamos comprar todas essas pedras aqui. Tipo, não todas as mais caras, né? Oi? A gente não vai usar tudo. A gente não precisa fazer várias armaduras. Mas às vezes é pra magia, eu acho que daí fica mais fácil do que a gente ter que vir pra cá, o que, que vocês acham? Acho que não compensa não. Tipo, ó, não compensa? Esmeralda do Rio é interessante a gente ter, mas a gente já tem duas. Eu quero saber o que, que faz com essa carapaça de besouro gigante, velho. Eu queria vender uma armadura preparada de placas. Pra ver se você acha um encantamento melhor. Tá. Por enquanto a gente não tem nem a forma, você já tá com aí da... Solidez. Solidez.
Então, eu sei, fechou, eu então não vamos comprar mais nada. Mais coisa. Bora. Falar com o cara aqui? É. Hasgrubal. Greetings, my friends. Clear skies. Let's cut to the chase. Go ahead. I need seasoned adventurers to escort some of my people to a meeting. Love it. My escort. Why do they need an escort? To be honest with you, I'm not entirely sure how this meeting might go down. The people we are meeting with are opponents of Orinetis. Opponents? Well, rebels would probably be a more accurate term. Rebels, huh? Yes. Orinetis isn't as universally loved as he would like you to think. Ixi, se a gente contar pra esse cara, hein? Why do you fear the rebels? Like them, we prefer to live far from the Lord Protector. But we don't share their appetite for trouble. There have already been some misunderstandings. I want us to remain neutral, but the rebels, they want us to take sides. Duly noted. Cara, a gente vai ter que realmente escolher um lado. Em algum momento, ainda não chegou. Vamos ver se tem alguma expedição pra ganhar item aqui. Boa. Não tem nada. Acho que é justo a rebelião, a gente tem que entregar o cara lá no pântano, né, agora. Ele quer ir pras ruínas. Ah, é, ruínas. Assim que eu olhar o mapa. Forte em ruínas. Não trava aqui, velho. Bom, como, onde que fica a nossa relação com as facções? Não fica em lugar nenhum. Ah, como trava, meu Deus. Ruínas, cadê? Templo em ruínas. Aqui. Ó, a gente... É lá no Jota, na penúltima aba. Fica a relação com as facções. Boa, time. Oh, yes. This is it. Dinas Scath. What's that? An ancient city disappeared during the cataclysm. It was here. My ancestors ruled it. Zeha Deni Kello. Aí ele virou um demônio. Well done. Conjurou uma magia de destrancar. Nossa, mas nem tem pra fazer nada. Vingador Espectral. A gente só chegou, boa tarde, olá, boa tarde, tchau. Tá, amigos, e por que a gente tá lutando com esses caras? Por que a Meg tá jogando primeiro? Por que a Meg tá jogando se sou eu? Ué? Também tô entendendo, não. Helrin está jogando. Tá, tá nele também. Eu não sou o Helrin, não. Quer dizer, eu sou o Helrin, sim. Fragmentado. Não, eu sou o Helrin, mas não sou o Helrin. Os bichos usaram confusão. Helrin, você vai acordar. Hoje tá a minha vez, né? Eu tentei andar e... Ué? Agora vire o Cavaleiro da Lua, Helrin. Ih, olha, virou Cavaleiro. Uma piazinha, cara. É, agora eu sou um passaralho. Vai lá, meter uma bicada nesse cara aqui, ó. Helrin. Helrin, Cavaleiro da Lua? Oi, Cavaleiro da Lua. Pô, Ramon, não dá risada, pô. Eu não sei quem eu sou. Ah, eu sou Cavaleiro da Lua. Você é o Mar. Ué? Ué? Não, vou jogar de novo, vai. Cara, roubou seu turno totalmente, Helrin. Devolva meu turno, Meg. Aí vai, não tá na vez dela, agora tá na sua. Não, eu não posso jogar. É. Cara, com certeza bugou, pessoal. Com certeza. Assim, eu não sou um especialista. Eu não sou um especialista, mas eu acho que... Aparecendo o Zeng. É, bugou essa merda. É, tem que esperar a boa vontade. Aguarde. Calma aí, peraí. Aguardando o Meng. Esses dois caras são quem? É os da patrulha lá, velho. Que a gente tem que levar em outro lugar. É. Os guarda-costa e o mago. Meu Deus. A gente tá carregando 200. Os caras devem estar pensando, ué, por que a gente tá matando esses caras aqui? Tá no turno do NPC, vixi. Não, dá não vai dar certo isso aqui, não, velho. É, se eu combate. Acho que vai já dar. Já dá reload. Eles geraram confusão ali em mim que bugou tudo. Acho que deu ruim porque o jogo não tá sabendo que a gente tá com 3 seguidores. Que acho que nem é possível isso, velho. Porque o máximo que eu vi em todas as campanhas é 2.
O jogo e o lobo. Não, mas isso aí não conta. Não conta, ele fica no slot de seguidor. Mas que eu invoco, não. Não, o... o cara tem um slot de seguidor, come aí. É foda. Ah, o urso ele aparece lá embaixo. Sei lá, velho. Harry fragmentado. Totalmente fragmentado. Harry, você vai acordar cantando a música do Cavaleiro na Lua. Então... É, pior que agora eu tô com essa música na cabeça desde o final da série. Ixi. E até hoje eu não consegui tirar ela da cabeça. Do Cavaleiro da Lua. É só você colocar pra ouvir a lua me trair, do Calypso. Verdade. Mas você esquece. Tá, pera aí. Muita calma só. Ah não, a gente tem ali três pessoas mesmo. Ah, é, eu que tá tô com controlando você, os NPCs. Um tá com o Matheus e um tá comigo. Um tá comigo aqui, ó. Nossa. O Bagley. E por que tá o meu? Comigo. O meu eu tenho certeza que é o mais inútil. Vamos tentar de novo. Vamos, vamos, amigos, matar monstros e criaturas que vocês não tem nada a ver com essa paçoca. Aí, é aquele famoso, né? Pessoal, a gente tem um objetivo, mas a gente vai só ali rapidinho. E a gente que deixou. Agora eu lembrei do que a gente fez na mesa do Nix. Talvez tenha bugado por causa dessa viagem rápida, cara. Não. Será? Pode ser. Agora eu sou o primeiro, tá certo aí? Cara, não agora sei, você cara. Da última vez eu pensava que eu era eu, mas eu não era eu. Nessa vez, eu tô perto da linha de frente. Porque Raiz a gente tava com um trenzinho da alegria ali. Pronto, valeu, o Zang agora é o alter ego dele. Não gostou de ser águia. E virou um dragãozinho. Virou um pombo. Aí agora eu controlo esse rapaz aqui. Bola de fogo. Piu, piu, piu. É. É. Tem muita vida. Mano, o cara ali, o Bada, que tem 153 de vida, velho. E 22 de CA, velho. Caralho, velho. E eles estão mandando a gente pra fazer a escolta deles. Ele é o meio orc também, olha o dentinho dele. Sim. O meu tem... O que eu tá comigo tem... Vou até deixar ele recuado. Com ele, que ele tem só 60 de vida e 14 de CA. Ué, tem mais do que eu de vida e de CA. E quando eu fico recuado, o Zang fala, tu é full life. É? É. Quem tá controlando esse rapaz? É você, Matheus. E ele não faz nada? Eu sei. Não. Esse é o. O que esse cara tá fazendo ali, velho? Manda ele de tem um arco ali, pô. Então, salve, senhor. Salve, desnatador. Tá, vamos ver o que a gente faz. Nossa, se eu chegar aqui atrás, empurrar o Zang, ele empurrar o cara da frente. Como é que você vai empurrar? Eu tô voando, velho. Não duvide desse jogo. A gente já tentou empurrar um fantasma, esqueceu? Você ainda pergunta se eu esqueci de algo. Nossa, cara. Tá, pera aí, não tem muitas. Tem um senhor das almas penadas ali. Mas se ficar clicando, eu tenho que fazer um monte de magia, mulher, mas pare. Desgraça. Tacaria raia nesse cara aqui. Ih, cravou. Ivo, não me. Toma. Pou. Ih, 14 de dano só. Aí é F. Vazou no teste. Aí é F, F total. Ah, é que a Meg não precisa pensar pra jogar, né? É só andar e bater. Lembrei, lembrei. Nem falar precisa, que Bárbara não fala. Pois ela é. Tá em fúria. E aí, desnatador, chora. Take that. Take that. Cuidado pra precisar. Se você precisar aqui ativar um Dragon. Portal de munição. Eu não precisaria aqui, mas nem a pau, velho. Uma armadilha acionando, puf, explodiu. Ah, nada a ver esse jogo. Com certeza tem uma armadilha mágica aqui, ó. É que ele não passou no meio, tem que ser no meio pra ativar. Ah, tá, tá. Faz sentido. Ué. Ué, usou o surto de bagulho e não pode andar. Top. Uhum. Confia.
Eu acho que é porque você tá dentro de um barril aí, mano. Você não é o gênio é um gênio. Você tá dentro de um barril pra mim aqui. Pra mim também. Só em disparado que eu vou poder andar. Balanceado. Não sei se é verdade, mas essa será a última DLC do Europa 4. Provavelmente sim, Desnatador. Finalmente? Tá, esse cara prepara ataque, ataque. Antes de fazer o primeiro ataque no seu turno, você pode optar por atacar de forma imprudente. Ah, é imprudente. Ele é um bárbaro bem brabo, esse cara aqui. Bárbaro de escudo. Uhum. Disparada. Só cuidado pra não pirar no barril. Não ativou nada. Faz parte. Eita porra, deve sair dali. Meu Deus, que isso? Que ah, que eu tô meio bonito. Círculo da morte. Quem soltou isso, velho? O cara lá atrás? Ô, louca! O que eu colei nele? O senhor das almas penadas. Tomei gostoso. Ih, olha lá, olha lá. Vingador de espectral tá fundinho. É, eu também tô, mano. Daí que se foi. Vai lá, Zang, morde a bunda dele. Ah, vira uma tartaruga e morde o dedo dele. Também tem relâmpago. Cara, não acredito que o Matheus jogou esse cara pra trás e não disparou com a flecha dele. Ué. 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 Até aqui, rapaz. Você não alcança o alvo. É toque? Qual magia? Ah, o voar. Não conheço. Voar é toque. Como você não conhece? Eu uso porra direto. Eu tô zoando, cara. Escudo é toque. De frio... Como essa patrulheira atira 3 vezes e o Matheus jogou ela pra trás porque ela tem pouca vida e pouca CA e não atirou em ninguém, né? Top. Eu não vi que ela era arqueira, eu só vi o HP. Eu vi que ele era mais fraco do que todos. E mesmo vai assim, lá, ele Matheus, forra... esconde ela aqui então. Mas será que o meu mago tem 40 aqui que tá com ele? Fraquinha, pô. Só rola mais 6 na chance de acerto. É, o homem gosta de zicar os meus... Sim. Meu objetivo é zicar tudo e todos. É, não tinha uma coisa pra dar toque ali, Frit. Agora com o que sobrou de movimento, camufla. Boa. Ainda bem que eu meti a disparada pra sair de perto de todo mundo. Nossa, como que eu não tô vendo esse alvo, cara? Porque você não tá de óculos. Nossa, muito justo. Qual, o Vingador ou o bicho lá de baixo? O cara do lá. Agora que eu não, cuidado com magia em área. Ah, aqui não tem como tomar cuidado não, cara. Aqui eu ativei o modo imprudente. Se a Meg pode, eu também posso. Toma ali. Piu, piu. Toma. Podia ter derrubado o bicho. Podia, né? Quase matou. Seria uma pena se ele fosse um fantasma. E aí, Meg? Vai pegar como esse cara aqui? Fala aí. Imprudente. Atacar. Errou. Sim, acertou. Retaliação. Ih. O que é retaliação? Ele tá dando de volta. Ah, é verdade. Ele tá voltando o mundo inteiro. E aí, Matheus? Pelo menos ele não vai voltar dando. Faz sentido. Um de dano, nossa. O Matheus que tem resistência, né? Acho que nenhum deles tá usando mais o negócio lá. Aí. O cara não é bárbaro, não. Ele não tem a fúria. Como é que ele tem prudente? Deve ser magia, deve ser talento. Não, um pegável, pelo menos. O NPC tem multiclasse, a gente não pode fazer. Pode ser.
Mas não, ele teria fúria, não faz sentido. Zoe, eu confio, hein? Eu não, mano. É tudo muito novo pra mim. Eu não ziquei dessa vez, eu não ziquei. É tudo muito novo pra mim. Olha lá. Boa, time. Ele caiu, né? Fast. Caiu. E agora o cara vai falar da vida dele. Agora que ele vai virar um dragão, é isso? Sim. Olha lá. It needs cleansing. Need a hand? No. Toma. Ué. Cara, não faz ritual, velho. The spirits of the ancient kings are still here. A gente acabou de matar os espíritos dos reis, velho. The Anferels will rise again. Ih, esse cara tá com uma cara de maníaco. Tá, ele vai virar vilão essa porra, mano. Vai. Ih, vermelho. Really a cleansing ritual? Deu ruim, time. All those who stained the domain of the king shall sink in the waters. Nossa, time, a gente invocou o demonião. Tira flecha nele aí, alguém, qualquer coisa. E mata ele. Ih, trancaram a porta. Ih, azedou. Uma festa todo mundo que voasse, né? Ação lendária. Nossa. Ah, agora azedou, hein? Cadê o cara louco aqui? A parte boa é que ele tomou dano na magia, então ele tá morrendo já. Eu acho que dá pra gente só matar ele, na real. Vamos ver. Calma aí, deixa eu dar um save aqui no meio da batalha. Estou com um pouquinho de medo. Cara, medo vamos desse lá. Cara aqui? Não, do que tem junto com ele. Cara, tem um monte de arqueiro junto com ele. Atirador, esqueleto. Aguardando o Helling. Dá porrada nesse cara aqui até ele morrer. Ainda bem que você deveria ter tirado mais vida dele, né? Toma, cara. Só porque você é meio tonto. Você não parece ser tão forte assim. Pronto. E aí? Vai lá com teus ancestrais, seu maníaco maluco. Né? Tá, foi meio fácil matar ele. Então, achei que ele ia virar um demonhão aí, sei lá. Eu também. Não. Eu fiquei um pouco decepcionado. Só gritou, não. Invocou 5 esqueletinhos e falou, ah, foda-se. O combate anterior tava mais difícil. Pois então. Nossa. 34. Mas que a gente tá com esse martelo ridículo aí pra matar esqueleto. Não invocou nada. Vou tacar gelo lá em cima, tá? Pô, mas o negócio no chão tá aí ainda, né? Então. Pois então. A gente pode estar pensando que tá fácil, né? Well done. Well done. Tô triste porque o cara não virou um beholder. Pois é, cara. O cara poderia ter virado qualquer coisa, né? Mas não. Ele só invocou os bichos e... É isso aí. Ainda bem que eu nem queria jogar, né? Eu sou um dos últimos, essa porra. Mas fica tranquilo, você ainda rolou a iniciativa melhor do que a minha. Por que a gente tá em último, Zen? Porque eu fico olhando pra cara do outro, vamos bater nesse cara? E você falou, não, não vamos bater, ele não vai ser virar um demônio. Eu falei, vai sim, cara, ele tá invocando a galera aqui. Eu falei pra tirar a flecha. E eu só ali atrás, análise. Ou ele tá atacando flecha então, necrótica. Então, seria uma boa hora esconder os NPCs da outra coisa. Pelo menos a de arqueira aí, velho. Quais NPCs esses estão no meio aqui? Essa que tá com 19 de 60 de vida. Então, como que eu vou esconder eles se a porta tá tranca? Aqui, ó. Não tem visão. Então, ele tem que sobreviver. Ó, ele é o primeiro. Ele é meu primeiro. Os caras lá em cima estão com flecha necrótica. Eu vou tacar neve lá em cima. Vou matar eles de frio. Boa, use o poder de Curitiba. Dá dano o poder de Curitiba. Invocando. Não, Zang, vou. Ah, você vai usar um efeito mágico? Não. Ah. Bem onde eu falei que ia atacar magia? Sim. Bom, são lobos, né? Eles devem ter resistência a frio. É. Tem o casaquinho. Porra, Zang. Aí. Ah, cara, me desculpa, meu turno é primeiro e é isso aí. Pode jogar o bagulho lá, velho. Joga lá. Só que eu tenho que ir pra frente ainda. Confia, confia, confia. Vai dar tudo certo, pessoal. A vida que você perde com um animal não afeta a vida em forma humana? Em teoria, não. Será que isso aqui pega os caras lá embaixo? É, ele faz um bem feito, garante. Dá pra pegar os caras lá em cima e lá embaixo. Toma ali.
Tempestade de gelo. Cara, bati um monte de gente aí. E eu aí por metade do mapa. E os lobinhos? Eu também. Também? Eu dei dano. Nossa, dá bastante dano esse negócio aqui. É que dá com dano de concussão, né? Eles tomam dobro. E ó, Zang, você viu que não é concentração? É. Nossa, azedou com a vida de todo mundo. Até o cara aqui de baixo morreu. Nossa, foi muito bom na real. Mas eu acho que agora no próximo turno ele só dá dano de frio. E não é concentração. Pois é. A melhor parte é que não é concentração, é só magia. Druidas ficando depressivos depois de ver essa cara, magia. Cara, eu não vou jogar o cara lá pra cima não, acho que... Tá de boa, né? Acho que sim. Tem um lá que tá com 43 de vida, mas a gente mata a distância, eu acho. Se você ajudasse na flecha, né? Uhum. Não vamos lá, o bárbaro. Caraca, ia ser muito bonito ela pular daqui, escorregar até a parede ali, pá! Seria bom. Agora eu lembrei daquela cena do Vox Machina. Preciso de alguém pra pular no ácido. Não, nem olha pro lado, bárbaro. Nem tem mais de perguntar. Preciso de alguém pra pular, eu tô indo! Uhum. É muito bom. Bárbaro já. E é legal que esse esqueletinho não tá entendendo nada. Tá atacando gelo frio, chega uma bárbara, ataca fogo. Ele falou, peraí pessoal, calma aí. Se esconde, Matheus. No final ainda dá pra andar. Esse personagem tá mais combado do que o do Helling no outro, na outra mesa. Ué? Só pra me atira três olhar, vezes. Viu? Mas é que ele é level mais alto, né, cara? Oxi. Será que vai levar dano de frio? Só no seu turno, acho. Porra! Missionário da Baleia. Muito obrigado pelo follow, cara. Missionário da Baleia. Da Baleia. Ignore, eu acho que do Void ou do... É, do Void. Todo bem é da Baleia. Valeu aí. Glória. Oh, glória. Vamos descobrir agora se vai ser no meu turno. Natura Angel Mounis. Ah, você é do YouTube? Como é que você tá, cara? Tá vendo a série dos nórdicos? Ixi, então. Quer que eu te conte ou não quer que eu te conte? Lembra que eu falei pra você é, hoje? Foda. Eu conto. É por isso que eu fiquei com receio de começar a postar também a do 40k lá, no Iron Man. Gostei bastante do conteúdo do canal. Cara, valeu, velho, valeu mesmo. Por curtir. Eu tô tentando colocar bastante Battle Brothers, que é. Guardando. Eu curto não, jogar, jogo não bastante. Não. Toma ali. Piu, piu. Toma. Agora vez. Vamos ver se ele vai tomar dano de frio? Não, não tomou. Acho que só deixa o terreno difícil, mano. Eu acho que é o primeiro. Eu tenho que ler a magia. Acho que no começo ele dá dano de frio. Ih, sumiu o meu friozinho? Acabou. Quanto XP? Então, 600 XP, cara. É que alguém acertou uma flecha. Falam pra largar a bis. Tá, e o que esse tonto tava carregando? Loot. Nossa, a Meg pega tudo. Battle Brothers é um jogo que a baleia adora. Que eu baleia, acho que falta 3, Felipe, na verdade. Ó, tem um baú ali. E se eu falar que a gente acabou de perder loot? Por quê? Eu empurrei a pedra, ela foi logo em cima de um loot. Por que você empurrou a pedra? Eu não vi que tinha loot. Você tá tomando dano de veneno aí. Você usa aqui, Zang? Hã? Usa aqui o teu arrombar?
Tá trancada ainda? Não abriu? Cara, na verdade não existe um baú ali, ó. Um baú de Schrödinger. É verdade. Tá do outro lado o baú, na verdade. Ele tá... Sei lá onde é que ele tá, cara. Oxi! Mas tá trancado isso? Tá. É, mas Battle Brothers é complicado, missionário, sério. Tipo, cara, qualquer coisinha que você faz de errado dá TPK, né? Tomar uma varinha preparada. Deu uma varinha? Uhum. Boa. Cimitarra do Zanfarel também. E eu que tô com uma espada que eu não consigo olhar o que ela faz. Eu tô com item, não aparece a descrição. Dá pra fazer a varinha de espinhos agora, que faz um... Um espinho por dia. Uhum. E a da mácula. Cara, eu acho que a mácula é melhor, velho. Porque é, a mácula dá muito dano. Quantos de 8? 8 de 8. É muito dano, cara. Vou fazer a da espinhos mácula. A gente já tem, né? Ô, oh, Harry, você usa arco curto? Eu uso besta. Baleça da precisão. Eu acho que eu não sei usar arco. Alta de malha. Ah, vê o que a cimitarra faz aí que eu não ignorei. É, eu não posso usar arco. Alguém que não é causa de tristeza, nada, ainda mais quando eu tô jogando em... No modo Iron Man, né, missionário. Ó, será que dá pra usar isso aqui agora? Foi que eu usei pra abrir a porta, um negócio aí. Ah, de fora não. Tá, não deu nada. Essa missão já não tem mais nada pra fazer, né? Aperta J e dá uma olhada. Acho que não. Eu tentei achar aqui também. Tem que fazer as outras comédias agora aí. Escolta da Selva. E esse baú aqui do lado de fora? Qual baú? Ô, louco. Fomps, muito obrigado aí pela inscrição, velho. Seja muito bem-vindo, mano. Ninguém quer ir lá abrir? Baú já, velho. Eu acho que eu já abri esse daqui. Harry foi voando aí, se não me engano, ele pegou. Aham. Uhum. Tá, agora a gente tem que levar esse cara no entreposto, não é aqui não. Tem que sair daqui. Mas tem mais uma... A gente aqui tem que fazer o negócio do... Das bruxas, né? Não, mas vamos levar os caras primeiro. É, eu acho que é melhor mesmo. Vim pelo canal... Ah, que seja bem-vindo aí também, Fonks. O missionário também é lá do YouTube. Valeu pela inscrição, velho. E sim, Battle Brothers é só causa e tristeza. Ainda mais no Iron Man. Fast Run é mais longo da história. Sempre tem que fazer esse negócio de ficar andando pelo mar. Só a baleia. Qual é o entreposto que é? Entreposto desconhecido, escolta da selva, esse daí. Talvez fique pronto tua... Por favor. Aí, terminei. Peraí, tem como parar? Eu parei aqui. Pausa aí, deixa eu passar pra você. Mas acho que não dá pra passar. É, não dá pra passar, mas dá pra mandar fazer mais criação. Vamos ver. Armadura de peles dos ermos, malha de esmagamento. Acho que não tem nada pra fazer, né? Você tá fazendo outro? Fazendo a varinha da mácula. Tá, vou mandar fazer poção então. Bora. Aí que é bom, vai ver. Baldidos. Esses bandidos estão começando a ficar forte, hein? É foda, o Brasil está demais. É corrupção, bandido. Iron Man não deveria existir, tipo, não ter dinheiro pra comprar memory card. É tipo isso. Ou é você ter memory card, só que quando você perde ele explode. Nossa. Vamos falar assim. Pior que deu um bug no meu Iron Man lá. Que eu tive que tentar arrumar num vídeo que eu fiz e não arrumava de jeito nenhum, cara. Aí eu falei, bom, vamos continuar assim, vai que desbuga sozinho. Estão sendo atacados pela gangue dos bandidos ruivos. Sim. Tem um mago ali, cadê o mago? Nossa, aqui, que lugar bem mago. Onde tá o mago? Aqui. Tá, claramente. Para pro fireball. Tá, claramente ele é um mago. Os caras têm 16 de vida, os batedores.
Um problema vai ter nele aqui mesmo. E nos veteranos ali em cima, ó. A Maggie já foi tarada nesse maguinho. Fireball. Deu raio. Cadê os veteranos? Estão do lado dela aqui, ó. Ah. Dois. Isso é verdade, missionário. Qualquer coisinha que você faz de errado, você sofre as consequências do joguinho, né, cara? Ué, o cara se escondeu ali. Tá errado. Como que você vai acertar ele se ele só tem a cabecinha mostrandinha ali? Ele é um arquimago, velho. Só precisa do ar. Você não é tão bom assim, batedor. Nossa, te derrubou. Ele. Ué, te derrubou e errou? Que humilhação, hein? Falei. Desculpa, time, desculpa. Todo dia isso, velho. Vai fazer um compilado dessa campanha aqui do Harry. Toda vez que fala, mas não sei o que isso quer, vai lhe dar crítico. Toda vez que eu falo, vocês levam dano, pô. Olha lá. Tá, parei. Não é culpa minha, cara. Não é culpa minha. Uhum. Mesma coisa de Kenshi. Kenshi. Quem falou de jogar Kenshi? O Matheus, né? Eu falei pra não jogar Kenshi, que Windrun é mil vezes melhor. É a Maggie, que gosta desse jogo. Eu quero jogar aquele War Tales, missionário, sabe? Só que tá muito caro. É a Maggie que gosta desse jogo de masoquista. Cara, eu falei pra mim muito pra jogar Kenshi, eu comprei, eu ganhei o jogo na verdade, né? Aí tá, fui tentar jogar o bagulho pra... Aí fala, ah, vai explorar. Aí fui explorando e andei, não aconteceu nada. E andei, eu consegui, ok, consegui andar. Uma hora andando no mapa e nada aconteceu. Então, eu não sei qual que é a pegada do Kenshi, na verdade. Peraí, deixa eu ler esse daqui. Confusão. Faz uma criatura se comportar de maneira confusa e caótica. Será que funciona pra aliados? Acho que não, né? Eu nunca usei essa magia daqui. Calma que bem conversadinho eu consigo pegar só esses dois tontinhos aqui, ó. Esses dois tontinhos, talvez o lobo, tá? Confia, Zang. Fiquem confusos. Seria uma pena se o lobo começasse a atacar a Maggie. O lobo ficou um pouco confuso ali. Os dois. Não, calma aí, eu acho que eu fiz muita cagada aqui, time. Não, vai dar certo, confia, pô. Ó, bateu certo. Ainda bem que é treinado, né, velho? Tá, deixa eu ver aqui, tem um cara vindo por aqui. Tem um cara vindo por lá. Disparada. Pega esse cara daqui. Olha lá, olha só a audácia desse cara. Ué? Por que eu tô indo com a Gerta? Porque tá no turno dela e você tá controlando ela, velho. Pensei que eu tava com o Bárbaro ali, o Bargri. É, aí... Oxe, o cara foi no melee. Aí eu crolei um pouquinho, né? Calma, não tem problema, gente. O batedor, senhoras, tá com senhores, na mão. Presencie o primeiro X1 de você arqueiros. Tomou o quê hoje? Olha lá, vai levar porrada ainda. Meu Deus do céu, velho. Vai dar certo, confia. Quem chamou, confia, esse cara pra jogar? Confia, pô, confia. Foi. Meu Deus, cara. Confia, cara. É, o cara não parece estar muito confuso. Esse aí não dá mesmo. A Maggie saiu de perto? Ué? Eu quero pegar a cabecinha aqui. Ah, sim. Eu tinha esquecido o Arquimago aí. Essa é a intenção dele. Tá, foi. Nunca vou pegar o loot dele. Lobinho confuso. Quem enche tá não morrer de fome e ser escravizado, então, cara. Mountain Blade 2 é um jogo de guerra. Dá pra fazer uma campanha inteira sem guerra, só começa o capitalismo.
O Mountain Blade 2 era outro que eu queria jogar, mas é muito caro. Cara, o Mountain Blade 2 tá em Early Access faz 7 anos, né? E tá caro pra caramba, né, Zang? Vamos ser sinceros. Não sincero. Vale a pena, não, velho. 110, 120 reais pro jogo em acesso antecipado é sacanagem, velho. Terceiro ano de acesso antecipado dele, né? Então, pô. Tá, o que que faz essa confusão aqui até agora? Tá ali escrito o bagulho, velho. Não, condição negativa de 1 minuto. Tá, lê a parte de cima, lê a duração. A criatura pode ser afastada no agir e atacar um alvo. Ah, tá. Agora eu li. Foda. Vamos, Matheus. Ô, Fonks, você joga isso daqui também? Matheus morreu. Matheus? Aonde? É só marcar que eu vou. Poxa, qualquer lugar, amigo. Vai pra cima dos inimigos. Ué. Ué, o quê? Bugou? Aqui. Ah, não bugou, boa. É que eu tava vendo um alvo vermelho no meio da pedra. Eu procurando. É, o Baldur's Gate 3 também tá há muito tempo já em Early Access. Esse aí eu queria jogar muito, velho, mas não acaba também o Early Access dele. Também é D&D 5 dele. Se eles pagarem imposto, paladino, sim, exatamente. É só bater. Bateu. Por que ele não bate? Se eu conseguir empurrar o. Deixar o inimigo derrubado pra dar. Ah, pior que essa parada de deixar derrubado é muito bom, cara. Por isso que o meu arqueiro veio pra cá, ó. Pra derrubar o cara. Baldur's Gate 3 parece que vai ser só em 2023. Olha lá, estão se batendo. Ih, olha lá, tá confundindo. Vamos fazer aqui. A vez primeiro vir pra cá. Cuidado que passa na água. Pelo teu tamanho todo é difícil mesmo, né, cara? Então. Forma de aranha abismal. Tá, minha vez, hein? Minha vez, confia. Tanto bicho legal pro cara virar e os caras põem uma aranha, né? Sim, eu vou pegar, Felipe. Faz preservado, boa. Piu, piu. Pô, errei um e matei o outro. Tá bom. Pô, mas você ia matar esse aqui no melee, velho. Por isso matou ele. Porque... era só pra ele vir aqui dar uma olhadinha. Ah, tá. Na verdade ele veio pegar o high ground aqui, ó. Ih, não alcança, muito longe. Aí é sacanagem, hein? Essa manhã aqui eu caguei com o turno. Vamos aplaudir o profissional. Aí é complicado, velho. Tony Shard. O Harry tem que trazer uma campanha pra terminar o EA? O Early Access, Stone Shard vai ficar um bom tempo em acesso antecipado também, porque o jogo é bem, bem lapidadinho. Difícil pra caralho, velho. Essa mulher aqui foi conversar com os bichos, foi lá ver o cara morrendo de perto. É que, vamos falar sério, ela também é ruiva, né? Todos os caras aqui em cima eram tudo ruiva, ela foi dar uma olhadinha se não era algum primo dela, algum parente. É, convenhamos, né, Felipe? Virar uma tartaruga ia ser muito mais legal que virar uma aranha. Mas não, vamos virar aranha. Virar draco ou tigre, se lá for, porra. Caralho, velho, pra que isso? Matou. Nossa. Matou. Nossa. Ô, Zang, mas assim, eu vou falar uma coisa. Pra que isso, velho? A Meg viu que aquele lobo tava um pouco confuso, cara. É um absurdo isso. Quem chamou essa pessoa pra jogar? Meio confuso. Tacando aranha de sacanagem. Pô. Totalmente gratuito batendo no carinha, velho. Ele tava confuso, cara. Tava confuso, não sabia confuso, quem ele era. Ele é morto, velho. Tem que ajudar ele. Você queria fazer o quê? Internar ele? É. Tá. Justo. Fazer ele fazer o curso mestre do capitalismo?
Não dá, ele é um lobo, velho. Ó, o Gruida. Clica, clica. Sim, eu tava. Ah, agora pegou a marvada besta, hein? Lá vamos nós. Olha lá, olha lá. Nada, sem alcance. Ficou parado no meio da água. A pessoa seria matou uma pena. Meu louco, cara, sem perdão, um negócio desse. Eu ia tentar tirar, mas... Movimentação aleatória, boa. Movimente-se aleatoriamente. Caiu. Sucesso. F. Ih, o cara vai se... Ih, o cara vai se suicidar, CC. Long live the king. Me empurra aí. Olha lá. Ih. Empurra. Qual é a sua opinião do CK3? Missionário, quando lançou o CK3, eu comprei o jogo em acesso antecipado. E é um jogo muito bom, velho. Eu já joguei muito ele em live, muito mesmo. E pretendo voltar um dia, quem sabe. Eu falo CK2 mil vezes melhor do que CK3. Você não sabe o que você está falando. É, eu tenho os dois. Não. Pera aí, para tudo. A pessoa mata meu lobo, depois vem no meu chat falar: não use aranha sob luz. Porra, é óbvio que não vou usar aranha, velho. Mas foda-se, eu quero virar aranha, velho. Olha lá, ganhei uma conquista, caralho. Portador da luz. Posso nem virar aranha em paz, mano. Vire o que você quiser, né, cara? Aqui não, a gente cara, tem. Porra. Aqui é a única coisa que a gente não, zoa. Cara, quer ser aranha, seja aranha. Toma. Aqui a única coisa engraçada que acontece é o druida mandar um cachorro avisar que ele tá do lado de fora da cidade, a gente achar que o cachorro tá pedindo comida e dá comida. Meus players são burros. Matou. Ah, jogou demais essa arqueira, velho. Confia. Cara, ainda minha roupa. Você, eu não sei, eu não tô te vendo. Ih, acho que fazia parte da missão. Viu? Ah, ué? They don't look like typical bandits to me. Hasdrubal told us this meeting could be a trap. So what do we do? We can go on to the meeting point openly, or be prepared for treachery. We have to get to the bottom of this. Let's go. Aproveita que você tá aí na cachoeira, lava essa cara aí, Rani. Tô sofrendo. Não vou tirar tua roupa também. Dá minha roupa aí, caralho. Toma essa roupa. Que não seja igual a outra roupa do Twitter, obrigado. Tem a mesma porra de visual esse fuder, velho. Meu Deus do céu. Cadê teu visual? É a mesma coisa. Mas é claro que é a mesma coisa. Eu peguei a tua roupa pra deixar ela encantada, cara. Pô, mas o sprite da cor é diferente, velho. Que merda. Eu prefiro mandar porque está grátis. Tem um bom ponto. É, e o 2, se você tiver um amigo que comprou ele na época que ele saiu com todas as DLCs, ele ainda continua sendo mil vezes melhor do que o 3. Minha CA é 19, velho. Boa. E a minha é 21. E a do meu urso tá quanto? 11 ainda, top. Aqui pra mim mostra que a CA dele tá 8. Zé Colmeia, papel. Nossa, tem tanta gente pra ficar em volta dessa fogueira aí que a gente vai ter que aumentar a fogueira, eu acho. Então, né? Aí. Qualquer... Você que vai usar isso? Ah, pode ser. Boa, ele vai criar espinhos agora? Não, mácula. Imagina, eu esqueci de preparar minha magia. Toma aí. Acho que tem que sair daqui. Não, já tá comigo aqui, peraí, deixa eu colocar no lugar do... Ih, ela fica... Ela não é arma, ela fica no... No bagulhinho de... Nossa. De poção. Seria... Que aconteceria numa mesa de verdade dessa? O guerreiro e o bárbaro ficar treinando combate entre si. Sim. Na mão. Eu também acho que o CK2 é melhor que o Cris atualmente. Só que o CK2 já fica bom com todas as DLCs. Exatamente, missionário. Só que eles vão lançar muita DLC. Use a varinha, Harry. Eu vou usar. Cara, pô, aqui vocês sabem que a gente... Vocês sabem que a gente vai ter que escolher... Ficar com a Forja agora, né? Por quê?
Porque a gente tá indo na reunião com os rebeldes. É, a gente tá fazendo uma escolta, não tá querendo dizer nada. A gente não quer zentadas. E a gente ainda não jurou pra fora, a gente ainda pode jurar pro povo. Bem, enquanto não aparecer a opção jurar lealdade a alguém, a gente pode fazer o que a gente quiser. A franquia CK3 não é ruim. Ele não é ruim, mas ele é pior do que eu. Clear skies. Hello. Hello. Your light. Yes, we had a spot of bother on the way. Bandits who seemed well informed. Clearly you me atacaram pelada, você acredita, Azul? Cara, Azul é Azul mesmo, velho. Shut up. Look, Hasdrubal agrees to meet, but not just anywhere. Show some trust and invite us to your headquarters. That's a lot to ask. Considering that we've been attacked on our way here, the risk goes both ways. Fine, I'll pass it up the chain. Atacar os rebeldes. Cara, a gente vai atacar os rebeldes ou não? É, a gente vai fazer escolta, então faz escolta, né? We need to go. Só se me atacar, a gente vai atacar. F. Tá, agora a gente ataca os rebeldes. Ué, os cara abandonaram mesmo, ó. É, se a gente chegar perto, eles vão querer brigar. Tá, mas eles são rebeldes, eles são meio que amiguinho nosso lá. É, do chega outro... perto, você vê a amizade. Ah, oh. Porque a gente ainda não é rebelde junto com eles, a gente não tá. Não, a gente não fechou com eles ainda. Ó, oh, facções. A gente é aliado do povo. Nunca saberemos o resto. Ó, oh, tem um negócio fazendo interposto. Aliado da rebelião. Pera, invasão da Rose. Aversão ao domínio. Aliados da máscara. Recuperar elementos do povo aqui, ó. Na forja. Cara, e neutro com lugar que a gente tá andando. Tem que recuperar os elementos do povo. Então vamos recuperar os elementos do povo. Ramon, eu acho massa o CK3, o problema é que a questão de você ter que toda hora ficar mexendo na tua corte é meio chato, sabe? A Reuni não jogou o CK2 com o SDLC que melhora a corte. Pra você ver o que que é Barney de recorte. Ninguém é o Palpatine aqui não, Felipe. Deixa o Zebel de lado. Executor deles. 66. Tá, então, calma aí. Esses caras são inimigos? Então. Todo domínio, são inimigos. São domínio? São arqueiro domínio. Tem um vigilante lá dentro que... Então, essa bandeira daqui é dos rebeldes. Não, mas é domínio. Domínio. A bandeira é do domínio. Então... Ah, sim. Ih, rapaz, o cara já viu a gente, hein? Porra! Ah, por que que viu? Ah, Matheus. Né? Matheus, já... na hora que viu, eu já. Como. Na hora que ele viu que eu já. Eu já sempre, tinha visto, né? Alguém. A gente precisa fazer um. A gente precisa trocar o tanque. Você. Acho que com uma armadura que dá penalidade em furtividade. Porra, eu ia chegar voando ali e pegar aquele lá em cima. Já. Então, pô, não dá tempo. Não dá tempo de pensar em fazer alguma coisa. Tome esses 11 de dano. Agora ele vai vir aqui e vai ver todo mundo, ó. É, nossa, eu ia ver. Eu tô de boa aqui. Pra que tentar ser estratégico, né? God damn you, Leroy. Não, pede pra um personagem que tem 6 de inteligência fazer algo inteligente. Love Democracy, filósofo desconhecido. I love democracy. Como a armadura da desvantagem e furtividade de um cara que nem furtivo vai. Exatamente. Não, have mas é que you tá ever certo. Heard the tragedy of the dark in... plagues, the wise? Então, hoje meu eu não tomei personagem... meu banho anti-tilt. Como é que eu sei voar aqui, mano? É shift. Clica shift. E depois? E rola. E rola o mouse. Ah, é verdade. Eu voe. Consigo. Cara, voar. Será que eles vão atacar você? Eles não deveriam atacar você. Não, você eu vou ser o único que vai ser atacado, né? Então, mas eles não deveriam porque você é uma águia. Ah, não deu tempo de eu fazer meu disfarce, né? Tem um urso, um anão, um orc e uma águia. Quem que você ataca? É o Relâmpago Marquinhos, essa porra. Com certeza eu atacaria essa águia. Agora sim, né? Aham. Uhum.
personagem que se dá passinho. You'll die anyway. É, a CA do soldado do domínio está alta. Ou tem um arcanista lá dentro, meus amigos. Eu só vou cair se matar, Felipe. Mas a águia não cai, não, velho. Tem 33 de vida, tá bom, né? A águia. Qual que é a CA da águia? Sei lá, 14, 15. Tá mostrando aqui pra mim 15. Mas o teu urso tá mostrando 8 ainda. Mas a da águia acho que é 15 mesmo. Seria uma pena se esse arcanista brincasse de antiaéreo. Seria, mas enfim. Eu vou tomar duas flechas e magia aí, no máximo. Ih, o que, que a Meg fez? Ah, tá aqui. Eu só queria que meu urso espírito ganhasse dois ataques. Só isso que eu pedia, né? Cara, se eu andar aqui, será que eles saia, não vem? Saia daí, cara. Não vou. Última saia vez do armário, aqui. Tom Cruise. No! É que eles não me enxergam ainda. Tô escondidinho, Zang. Vamos ver até quando. Como eu odeio usar magia nesse jogo. Puta merda, hein? Disse o Sorcerer. É, não é muito bom, né? Falou, cara, que eu vou pra jogar de mago. Eu podia tentar atacar ele ali. Aqui que eu posso dar bastante dano. Bom, eu vou garantir aqui um negócio. Seu urso é fraco, Zé. A gente falta poder do lado sombrio pra destruir seus inimigos. Ah, cara, mas é isso aí mesmo, né, velho? Vocês que pediram pra eu pegar essa pose, esse arquétipo de espírito. Eu também ninguém sabia que era esse lixo que é, né? Era pra ser muito mais forte, velho. Fiquei invisívelzinho, hein? Hold firm. You've endured worse. O cara de 4 apanhando, a outra fala fica firme. Você já aguentou coisa pior. Aí é sacanagem, hein, cara? Aí é sacanagem. Eu não vou mentir, mas é muito sacanagem. No momento de maior fraqueza. O cara ainda mete uma dessa, velho. Toma, lixo. Cover. Já joguei também, missionário. Pathfinder Kingmaker é legal também. Só que depois de um tempo ele fica muito enjoativo, mano. Ele fica eterno, né? High Ardent. Nossa, errou. Só faltou soltar o raio, né? Não, soltou, né? Só que deu uma desviada. E a águia ali continua sem nenhuma suspeita. A águia é mais stealth no meu bairro, isso aí. Ih, caralho. E você caralho. Que falou agora, não fui eu. Agora foi eu. Aí é foda, né? Foi você, não fui eu, nem. Pô, mesmo. Duas flechas, não! Mais uma antiaérea. Se eu não tirar duas flechas, agora eu tô fodido, velho. Nossa, tem mais boa, um arqueiro, cara. Boa. Pera aí. Ah, você. Eu acho que você morreu se cair isso daí. Provavelmente não. Cara, o arqueiro tá dando 10 de dano na Meg. A arma dele acho que é mágica. Levante-se! Acorda, campeão! Ainda acho que o Baldur's Gate 3, porque dá pra conversar com os ursos coruja. Mais um arqueiro. É, o Baldur's é totalmente do D&D, né? Dos caras que fizeram D&D. Deve ser massa o jogo. Se eu sair do Early Access, a gente joga. É, tem que comprar antes, né? Eu vou esperar um dia que ele ficar numa promoção boa igual tá o Solasta, que quando sair a DLC eu pego. Eu vou falar, eu tenho uns 3, 4 jogos que eu comprei pra jogar muito. Boa. Eu, filho da puta! Toma. Porra, boa. Só na bicudinha.
Ou bicadinha. Bicudinha. Vou atacar esses dois aqui com um raio. Esse fôlego extra eu sempre falo, ele é muito bom. Mas quando o inimigo usou, você não falou. E... Não, mas quando o inimigo usa, eu falo que é muito roubado. Quanto tempo será que a Meg vai demorar pra pegar esse arqueiro? Vamos ver. Pode ser agora. Hoje sim! Boa. Hoje não. Ô missionário, mas é bom, é massa saber que a galera tem tipo o mesmo gosto, né? Mesmo gosto de jogo. O Divinity 2, ah, cara, entre o Divinity 2 e o Solasta, eu tô gostando muito mais do Solasta. Solasta. A gente não chegou nem no ponto que o Divinity ficava agitado. Ah, sei lá, eu acho que saiu na primeira ilha do Divinity. Então saiu. Ah, não, saímos da primeira ilha, saímos sim, pô. Nossa, Maggie. Você ia ficar muito braba, de 0 a 10. Cara, não vai poder te xingar, então vai fundo. Justo. Não, isso daqui dá bastante dano, não vou mandar não. Fala pra lavar o bafão. Manda. Vou mandar no arcanista lá em cima. Aí acerta eu, né, o fera da puta. Manda. Não, mas o Gurda que se foda, né? Manda o raio lá. O lobo, atira na águia, chuta o cachorro na rua. A Meg falou, eu tanco. Caralho. Não, calma aí, que tem, talvez tenha um lugar que eu... Não, aqui não vai dar. Talvez eu pegue daqui, ó, pegue todo mundo lá. Aqui é bem, bem interessante. Confia. Confia que vai dar boa. Confia, pô, confia. Foi neste momento que Hell nem sabia que eu ia cometer um erro. Olha lá, vou pegar todo mundo e a Meg. Top. Bom. Meu Deus. Hadouken! Pô, matei a Meg. Não, pô, ela passou ainda, tomou 16. Ah, não fiz porra nenhuma. É, deu metade de dano nos cara. Aqui tanca mais que o tanque, exatamente. Com fúria, com certeza. Olha lá, fôlego extra, muito bom essa magia. Aí não. Aí, cadê meus dois ataques do urso, cara? Ridículo não ter. Esse 8. Urso é muito fraco, velho. Serve pra nada esse espírito animal, velho. Ele é bem fraco mesmo. É, só explicando por que eu falei do Divinity 2 ali. O Divinity 2, aquele bagulho de elemental dele é legal, mas começa a ficar muito bagunçado, velho. Fica uma zona, você não sabe o que que taca fogo, daí fica uma água... Ele tacou o biribim em mim, mano. Ai, é foda. Moleque, você vai deixar uma águia cega, seu imbecil? O cara caiu? O cara meteu o pé. Ele pulou. Mola de fango! Helly, pode mandar outra magia nessa reta, se quiser. Bem tá conversadinho, eu mato todo mundo ali. Hum? Bem conversadinho, eu mato todo mundo ali. Sim, por isso mesmo. Nossa, o cara vai disparar em uma águia cega. É só pra esse ser mesmo, Felipe. Morrer e me dá stun pro turno, esse urso. Essa porra desse bicho. Tô bem ainda, tô bem. Relaxa. Ainda. Águia, permanece urso. Firme. Só vou tocar. America, fuck yeah. Fuck yeah. Coming again to say the motherfucking day, yeah. Nossa, do jeito que tá aí, tá muito bom pra eu mandar um estilhaçar, hein? É, Ori, raio. Frita toda reta de novo. Não, o raio do jeito que tá, eu não pego os três. Eu pego dois e ela. Não, tem certeza que não consegue pegar os três, né? Não. Os não quatro? Agora não pega. É, o Oreo Goiás é muito bom, né? Ô, Matheus, mata esse cara aí pra não precisar gastar a ação dele, velho. Qual deles? O que tá com um de vida. Ah, claro. Eu vou bater nesse e dar um peido pra trás. Não precisa peidar, velho. O urso tá atrás de você.
Mas tá um de dano. É só ver que eu tô comendo as coisas que vocês estão catando no caminho. Esse cara é um clérigo? Não. Exatamente, Ramon. No começo é bom, depois você tá com a... Daí você tem um... Você usa duas varinhas. Uma de fogo e uma de não sei o que. Daqui a pouco vira tudo uma zona. Eu usava uma de fogo e uma de veneno pra causar explosão. Então. Eu fazia essa combinação de explosões. Aí vem um cara jogando alguma coisa de sagrado e vira um fogo mágico. Fogo sagrado mágico. Ou joga algo de amaldiçoado e dá curse no Lid, com isso, fogo. Mago, você não tem CA. 12 de CA do mago, muito bom. Harry, você já viu no Divinity tem como fazer vapor, eletrificado, sagrado. Nossa. É, você tem que fazer água, mas fogo, isso eu acho legal do Divinity, isso aí não me incomoda não. É energia, eu só tenho preguiça de zerar mesmo. Imenso. Boa. Porque é que tem combate onde eu fico 5 horas pensando o que eu vou fazer na minha vida. Então. Pô, aqui bem conversadinho agora, vale a pena tacar mais um raio, hein? Zé, você tava precisando de bichos exóticos pra se transformar na forma animal. Vira tucano ou arara azul. Ou uma cacatua, boa. Realmente. A sua forma. Puta, a Meg não consegue andar aí sem levar ataque de oportunidade, né, Meg? Mas eu acho que eu consigo acertar esses dois e o vigilante. Tucano é mal, vou virar um tucano, né? Vai roubar o Brasil. Não, tô no Brasil no RPG. Mas o senhor é tucano. Rouba merenda. Merenda. E aí encher o avião de... droga? Fazer aviãozinho. Meg, a assassina de arqueiros. A águia soladora de magro, ninguém fala. Ah, beleza, é essa mesmo que a gente vê. Tô cego aqui, solando o arcanista. E ninguém dá um merecimento pro Rodrigo, é foda, velho. Sim. É, Zen, você vai fazer aviãozinho pelo visto de tucano. Literalmente. Aviãozinho. Quer ver o cara roubando meu frag ainda? Não, não vou roubar o teu frag. Vou roubar o frag dos outros aqui, ó. Tá, vão ter. Eu roubei do urso. Ah, e por um pouco você ainda não pegou a Meg. É, foi aí. Que a ideia é ser mais. Não, um raio de rajado sem querer na... O bagulho virar um tamanduá bandeira, velho. No... Eu tenho mais quanto tempo que ele tamanduá... Tamanduá é um bicho resistente? Cara, eu acho que não, velho. Ah. Ele consegue enfiar a língua no formigueiro, então deve ser. A língua não significa que ele é resistente. Tem que ser um bicho resistente. Pô, a língua dele é... Já pisou no formigueiro? Mas eu não vou me defender com a língua, amigo. Eu não sou, sei lá, o Lictang. Lictang, nossa. Então, você vai poder fazer live igual a Munha. Suquinho! Achou que tinha ido embora, meu otário? Acertou ainda, cara. Como é que pode, velho? É, filho, eu sou... Seu maior pesadelo. Vou voltar de águia de novo aí. Você tá fudido, né? Mas a águia é bem mais útil, porque ela voa pra caramba, né? Uhum. Cara, não voa pra caramba, só voa. É. Errou lixo. É que voar é forte nesse jogo. Sim, errou lixo. Dá 12 quadrados de movimento. Então, respondendo a pergunta de mais cedo aí, não. Morrer na forma animal não afeta a minha vida. Afeta muito mais esse urso, né, que morrer. É, esse urso aí é minha alma, velho. É minha alma personificada pra bater nos outros. Literalmente. Achou que eu tinha ido embora, não é, filho da puta? O cara ainda vai por cima, né, tipo... É, agora eu lembrei... Não, tem brincadeira. Agora eu lembrei do boss que o Nicolas tinha pensado na sessão. Aí chega um zen, forma tartaruga, morde o pé do bicho, até de morrer. Pera aí que estou tomando ataque de oportunidades aqui, senão é legal. Porra, para de ser burra, voa por cima, velho. Ela tá querendo passar por baixo pra subir. É então, velho. Faz movimento composto, zen, você anda primeiro subindo, aí você move... Mas já cliquei disparada. Na segunda parte. Ah, então aí não tem como.
As garras e o abraço do tamanduá são bem perigosos para vários animais, olha lá. Então isso significa que ele é um bicho que se categorizaria no... Cara, é tipo porco agressor espinho. Do bicho do Tormenta, não no resistente. Você já viu o porco espinho, uma onça tentando matar um porco espinho? Não. Cara, não tem como, a onça tomou um pau porque não conseguia morder o porco espinho. Ah não, já vi na escada, né? Aham. Uhum. Também tamanho do espinho daquele porco espinho, velho. Pois não, é, cara. Tem uns bichos que a gente não dá 10 reais, mas os bichos são fortes, mano. Tinha um programa, né, acho que no... Não sei se era no History, que eu gostava de assistir. Que era tipo fazer pra montar esses duelos de bicho. Quem ganharia? É, sei lá, onça pintada contra um crocodilo. É tipo, mano, totalmente crocodilo, né? Os caras, tipo, o cenário de luta é na água. E a onça ganhava. Daí eu falei, o quê? Pois é, velho. O negócio mesmo é invocar um crocodilo e um tanque. E tem uma super mordida. Ele é um tanque e tem uma super mordida, sim. Invocar um furão. Furão é brabo, velho. Ô, pior que você reparou que os animais da água são uns tanques de guerra. Mas morre pra onça que não é da água, né? Então. Ô, vamos onça pegar. Nada pra caralho, é bizarro. Não, olha. Tartaruga é um tanque da água. Hipopótamo é um tanque da água. É que tartaruga e jacaré não crocodilo. Conta, porque são dinossauros, né, velho? Então, é injusto até comparar. Rinoceronte. Que, missionário, eu falei alguma coisa, cara? Com certeza eu falei besteira aqui, time. Ó, rinoceronte, outro animal da água que é um tanque de guerra com pernas. Tá, o cara ali tem cobertura parcial. O que pode ter acontecido, Felipe, é que o dano passou a vida que a águia tinha sobrado e veio pra minha vida cheia do grid, então. É, o Tabel é o arcanista ali, tá? Que ele vai jogar no próximo turno. Ah, não. Vai ter que ser... Ah, não. Você me perdoa, Zen? Nunca vou te perdoar. Me perdoa? Não. Não vai me perdoar nunca? Nunca. Quão bravo você vai ficar de 0 a 10? Cara, eu vou dar uma rasante desse lugar que eu tô até a sua testa aqui. Tá bom. Boa. Cara, me ameaçou com uma... Um rasante, cara? É, você acha que só porque você tá invisível minha águia não tá vendo você? Ah, vai nessa. Ah, que ué, saco, seu urso tá levando bônus de... Vantagem. Por quê? Porque acho que você tá perto. Se tiver aliado perto, dá bônus. Pato, vou virar um pato na RPG, o pato é uma boa. Receba! Toma! Pela puta! Top 10 águias do meu bairro. Briga, será interno? Águias da cidade, hoje. Isso não seria um gavião? Não, é uma águia. Um gavião ele não tem essa parte branca na... Elefante nas penas dele. Guerra, sim. Uma pergunta. Porque ele não seria um gavião da Fiel? Arqueólogo e aprender sobre animais extintos, ele vai conseguir virar esse animal? Um druida arqueólogo? É, eu acho que não. Eu não sei por que o druida vira animais. Ele só vira bicho que ele conhece? Será? Cara, pra mim, druida só vira bicho natural, nenhum tipo de monstro. Pelo menos não sem talento. Mas, então, tipo, ele perguntou aqui, ó. Um dinossauro é um animal extintos, natural. Tipo, mamute. Mamute existiu. Ué, mamute é um animal natural. É um bicho natural, normal. Mas e como é que ele se transformaria em algo que ele não sabe? Não tem noção. Yeah! Então... Solado, lixo! Então o Gruda tem que conhecer o bicho. É. Então se ele for arqueólogo, ele pode virar... Cara, assim, quando eu jogo de Gruda, meu critério, tá? Meu critério de Gruda. Eu só transformo em bichos que eu vi. Não é bicho a moda caralha. É tipo, a tartaruga que eu viro lá no RPG é porque tá no meu background. Fora isso, eu só viro bicho aquático. No 3.5 tem como você virar dinossauro, porque ele tem uns dinossauros lá, né? Só que eu não acho roubado virar dinossauro, depende do dinossauro, claro. Você agora pode virar eu pensei. O Deni. Como é que é o nome do bicho? Não sei falar. O quando sair o mapa conjunto do 3 que eu vou usar pra pegar e modelar a mesa. Você viu que o meu urso ficou puto ali, que roubou o frag dele. Aham, eu vi. Mas não fui eu, vai dar rasante na manga é verde. Foda, viu? Sorte da que a águia não come manga. 30 bicadas depois. Quantos ataques você deu no arcanista? Fala pra mim. Nem fez nada.
Solei o arcanista. Eu não tô falando quantos a gente matou, tô falando quantos você matou no arcanista. Vem mudar a conversa não, velho. Se não fez nada, não reclama. Druida vira Tarrasque, pra quê? Tá ligado? Que problema que você teria numa vida de um druida que você precisaria virar um Tarrasque pra resolver? Nossa, um Tarrasque não resolve, Tarrasque destrói tudo. Então. Quando criança, meu sonho era falar com os animais. Quer ver quando eu conheci D&D e tinha druida? Então, cara... Cara, por isso que druida é massa pra caralho. É uma das coisas mais divertidas. Druida no D&D é muito massa, cara. Eu adoro druida. Não, só no D&D. Qualquer lugar, velho. Ai. No Solasta. No Solasta ele não é tão bom. Não, com essa porra de espírito aqui, velho. Certeza que esse outro negócio é mais legal. Tá fudido, meu parceiro. Vou atrás de você. Nada se compara com um homem lagarto. E bloco. Ô missionário, você joga Warhammer também? Total War? Tô com saudade do mapa do de abrir a diplomacia. Vai lá, tá no norto sem querer. Mate, e bloco. Mais uma vez o bingo do Warhammer aí. Saudades do mapa do Warhammer 2. Mais uma frase do bingo. A abstinência do mapa com tua águia tem duas bicadas e teu urso não. A águia MVP. Top 10 águias do meu bairro, velho. Não tem como. Por Sigmar e morreu, olha lá. Mais um que gosta de Total War. Vou ficar aqui em cima, bonitão, velho. Sigmar! Eu tô aqui. E um ninho aí pra você, né? Praticamente. Tô fazendo um ninho aqui. Ah, tá. Ninho do urubu. Tô botando uns ovos aqui pra você sentar aí depois. Eba, janta. Ué, janta? Ué, ovo. Gente, o arqueiro que tá... Ah, não, pera. O arqueiro tá aqui, daqui, ó. Esse daqui é o arqueiro. Se você olhar de longe, parece que ele tá com uma sombra na folha, na diagonal esquerda, do que eu tô olhando na live aqui. Parece que ele tá meio de ladinho, tá ligado? Tá vendo? Tô, mas... Isso aqui é a perninha dele, olha a perninha dele, quando ele fica parado. Aqui, ó. Parece que ele tá, tipo, de ladinho assim. Ele é um arqueiro, ele fica de ladinho. Minha regra pra druida é você tocar no bicho? Pode ser também. Você pega, só tipo, esse tempo você essa é magia. Tipo mística, tá ligado? Ô, vampira. Mística e vampira, na verdade. Helder Hammer. Nossa, adeus. Minha garganta foi pro saco, vou tomar uma água aqui. Urso parkour, adeus. O urso vai fazer, vai botar o ovo junto contigo? Sim, sim. É um urso especial ele. É o único urso galinha. Faz sentido. Que água, mano. Ih, toma, Meg. Ih, rapaz. É, acho que é F arqueiro, hein. Que não. Calma aí que o Matheus, se o Matheus estivesse lá, né? Mas eu não preciso estar lá, eu... Caralho, você vai fazer isso? Nem fudendo. O que você vai fazer? Sim. Esse bicho da... Bicho da Hélia? Ah, velho, acho que tá... Ô, tava pra ser equipar a espada, sacanagem, velho. Ah, eu achei que essa minha vestida é tão bonita, velho. Sai fora, sai fora, sai fora. Sai fora. Você, por que você virou a tua bundinha pra ele? Não dá pra ficar de frente, né? Porque ele é burro. Sai fora, Matheus. Errou. Vai errar todos os ataques. Olha lá, Ramon, tá vendo? Errou. Boa, isso aí. Boa, isso aí. Sabia que existe o conselho... Peraí que tá com o seu olho, tô chegando nada. Conselho de Sigmar do 40k. Mesmo não sendo desse universo, o pessoal do Império sabe que ele existe, a respeito do jeito bizarro deles. Ah, tudo do 40k é bizarro, o Império só tem problemático. Ah, deixei ele prontinho pra você. Sai fora. Você acha que a Meg vai deixar? Sai fora. Ah, cara, vocês colocaram na minha mão. Ah, véi. Sai fora. Deixaram... Sai fora. Na minha mão. Sai fora. Eu deixei de dar. Três ataques no bicho, só pra eu deixar ele assim. Me escondi. É agora, hein? É agora. Eu confio. Se errar. Claro, que é bem mais fácil bater no tanque do que na águia. Lógico, a águia tá voando. Sim, óbvio.
Ah, nem errou. Eu passei o ataque de oportunidade só pra Genesha. Vai lá, Zang, tua vez, hein. Morreu. Top. Boa, time. Vai ganhar um ovo de brinde aí. Mais uma missão concluída. Que isso, velho? Ah, tava de águia, brotou? Cara. Good job, kids. Ela tava escondida. Ah. Aí, olha lá, é o invisível. Indeed. Alguém viu o Harry aqui? Grown by the people, for the people. Thank you again. Achei que a gente sempre tava em quatro nessa cutscene. So much. I need to organize distribution, but when it's done, I'll return to the safe house in the city. Do nada, mulher invisível aqui do lado. Meet me there if you want to help more. We'll see what we can do. You've gone too far to stop. The people regard you as heroes. Oh? Do we drink for free at the safe house then? I hope we can play darts with a portrait of the Quem falou isso? This is serious, friends. Então, velho, we'll uma folha soon, falando aqui. Cara, que respeita a folha falando. Tudo bem que pra mim é normal a folha falar, mas... Tinha a voz do Elrin. Folha. Tá, nós temos alguns problemas, meus amigos. Temos? Temos. Qual? Essa mulher apareceu do nada, velho. Como assim? Não sei, não sei nem quem tá falando isso. O companheiro desapareceu. Ali, ó, apareci, apareci. Olá, amigos. Caralho, você tá você fez nada nessa batalha, né, velho? Não fiz nada. Não, os raios que você viu passando aqui, acertou na Meg. Eu faço raio também. Não é surpresa vir raio, eu faço. Pergaminho de detectar o bem e o mal. Posso pressentir o perigo. E o... O predador. Não lembra. Eu... E se eu falar que agora eu esqueci a letra da abertura de Dragon Ball? Parabéns, você falhou na vida. Posso pressentir. Nossa, memória hoje tá... Tô tentando pegar tudo o dinheiro antes da Maggie. Ah! É só pegar tudo. Falei, cara. falei. Ah, meu olho tá coçando, seu cu. Vou ficar cego. Ué, pera aí, eu não tô com o negócio. Nossa, a varinha da mácula precisa vincular, Zang. Acredita nisso? Acredito. É só vincular. Eu tenho muita coisa vinculada. Será que ele sabe vincular? Claramente não. Nossa, o que o Harry fez com o inventário? Nesse jogo também, cara. Oxe. Vamos descansar, até amigos? Agora eu tô... Ah, podemos seguir caminho. Eu usei algumas magias aqui. Tô sem magia nível 4. Mega e Matheus tá quase metade da vida. Então... Eu tô com motivação pra gastar aqui também, então vamos. Zang, quanto de HP você tem? 67. Então, por pouco, eu com metade do HP não tenho mais. É, você precisa ter mais que eu. Deu igual. Eu tenho 58 e tô feliz. Ih, olha lá, o cara bocejando que eu bocejei. Sim. Pare imediatamente. É só fazer assim que normalmente... Não, aí você falhou. Agora você falhou miseravelmente no seu plano maligno de fazer todo mundo bocejar. Você tá segurando. Agora vou tocar minha magia, que eu esqueci. Manga verde. Ó, vincular item, eu não posso, cara. Ou eu fico sem força, ou eu fico sem visão no escuro. Sem força. Não, não vou, eu não vou ficar caindo toda vez que eu pulo, eu caio. Harry, você não precisa de força. Preciso, pra me levantar. Não precisa, Harry. Pra escalar pedras. Harry, confia. Senão você pode voar. Você não precisa de força. Preciso sim. É só voar. O feiticeiro mais forte que você conhece. Não, eu conheço um druida que pelo menos tá certo. Mas eu falei feiticeiro. Os dois são a mesma coisa, para. Ah, não, cara, vou matar esses usuários de magia. Foda, eu vou matar esse anão, cara. Me solta. Os dois fazem mágica pela mão. Os dois são iguais. Me solta que eu vou matar esse anão. Ô, missionário, esse jogo daqui é bem parecido com o Pathfinder. Só que não tem a questão da administração da vila depois. Só que não é tão combado. Tem as missões secundárias, tem as missões principais, tem as relações aqui com as facções, né? Ó, Harry, fala direito. Essa DLC é parecida. A campanha principal é linear. Mas esse jogo aqui também é bem linearzão, né, na real? Não. Até agora ele tá bem, mas escolha seu caminho e seja feliz.
É, só que o objetivo final é sempre o mesmo, né? É sair. Fugir do vale. Como se vira? Ele não pega na sua mão pra te falar, faz isso. É, isso é verdade. Isso é um ponto que eu apoio. Essa mulher vai ficar aqui agora? Ah, nada a ver. Ah, ela tá organizando os alimentos. Solasta tem algo que nenhum outro tem. Os quatro personagens são customizados. Isso é bom, né? Nossa, no Pathfinder, pra customizar os quatro, eu tive que fazer um rolê inacreditável pelo console. Né? Pra customizar? Sim, porque ele libera uns mercenários pra você comprar depois. Acho que no level 3, eu acho. E é muito caro. Você não tem esse dinheiro no começo. Uhum. E aí eu queria fazer desde o começo da aventura customizada. E aí tive que colocar no console um negócio de trapaça pra adicionar dinheiro, comprar, aí eu resetava os pontos do cara pelo próprio console, que não dava pra resetar normal. Eu lembro, era tipo um mod, não era? É, então, um trampo do caralho, velho. É. E os personagens que você cria não é nem um pouco forte igual os NPCs que você usa. Amigos, vamos no fazer o um passo gigante lá no Vale Verdejante? Bora. Ué, primeiro a gente mapa. Tem que entregar... Calma aí, a gente tem que entregar negócio no pântano ali, ó. Ah, vamos no primeiro lugar, que deve vir daqui, a gente passa na cidade e vai pro pântano. Pera, Verdejante, cidade, é pântano. Vale, cidade, pântano. Peraí que eu vou mandar criar alguma coisa aqui antes. Não posso criar nada. Mandei criar mais uma poção de vida. Beleza, bora. Então, missionário, essa parte aqui parece um pouco, lembra um pouco do... Ué, passamos pela cidade. Aí é foda. Esse Waze é foda, viu? Aham. Uhum. É, essa parte aqui é parecida, né, com o Pathfinder. Uma coisa que eu acho massa do Pathfinder é a questão de organização do reino. Eu acho legal. Mas tem umas missões que, sério, do nada tua cidade, tua vila tá sendo atacada por trolls flamejantes. Cara, do reino do não sei aonde. O Pathfinder, ele é um jogo que ele me mostrou que, aparentemente, o urso coruja é o bicho mais comum da história da humanidade. Porque qualquer problema que eu tô tendo no meu reino são 5 urso corujas. Eu nunca vi tanto urso coruja no jogo, velho. Então, missionário, você vai ganhando o personagem no longo da história, mas você tem uma parte que o Zang... Eu lembro que o Zang jogou essa parte, que ele comprava mercenário. Você tem como customizar o mercenário com... Tipo... É, comprar... Resetar ele, né? Pra poder ir upando. Felipe se empolgou, vai ficar cantando a abertura do Dragon Ball Z. Que você falhou, Matheus. Você falhou, Matheus. Você falhou em cantar a letra que o Felipe tá cantando aqui. Olá, gigantes. Deixa eu salvar antes. Do nada aparece um dragão na vila, sim. Zang, só você pode falar com os gigantes. Sim, eu tenho esse dom. Então fale com os gigantes. Olá, gigantes. Boa. Não, calma, você tem que subir aqui pra depois descer. Tô subindo. Suba para descer. Eu só pra ele te enxergar, pior que... tá ligado? Oh, pior que eu... qualquer um pode falar agora. Sorry, we learned that your friends were attacked. Ih, deu ruim. Mas Hogan! Gartok! Gartok! Makers got Hogan back to prison! Ih, Guerra dos Gigantes. No. Bad news. What was that? Gartok and friends, born in Maker prison, escaped before medication. Medication bad. Ih, ó, os antivax. Makes sense. Antivax total. Find Hogan! Was this Maker story? Maybe they've been made intelligent by someone. With medication? A potion of permanence. Tem que falar pra aquele gigante que tá atrás de nós. Toma cuidado com aquele porrete lá que ele tava balançando. Eu tô preocupado. É uma porretada isso aí e mata alguém, cara. Mata o complexo. Mata o mago. Tá. Gema da perdição, aí sim, hein? Qual que é o complexo? Se for... complexo de pesquisas mágicas. Ó, se der uma poção de aumento de inteligência, eu aceito. A minha é 6. Será que é aqui o complexo? O América está pedindo uma viagem rápida para acampamento para vender coisa. Tá. Pô, reinstalar o jogo fez ele parar de crashar. Eu literalmente, basicamente, fui uma white instalei. Ah, literalmente ou basicamente? Sim. O gigante falando, medicação é só um plano do chefe para ver a nossa bunda. Referência? Não sei que referência é essa.
de vacina, porque vacina é conspiração pra ver a bunda. Ah, agora entendi. Ô, oh, tem que ver item mágico aqui e a gente consegue... Bom, vendeu uma pulseira de ouro. Fale comigo. Cuidado, antes de vender, vê se não é mágica, pô. Ó, detectar magia. Todo mundo tem magia item mágico. Magia mágica. Tá porra. Anel de todos os mundos. Caraca, mundo. Apareceu uma língua num idioma muito estranho que eu nunca vi na minha vida, velho. Ué, e olha que quando eu tenho estiver um anel usando este anel, idiomas, você hein? Será capaz de entender todos os idiomas existentes em Solasta, a mesma coisa. Eu tenho esse anel. É. Foi esse anel super... que apareceu agora aí, porque... Apareceu aqui pra mim agora. Balestra pesada mais um, já tenho. Qual a temperatura aí? Cara, eu sou de Curitiba, aqui tá menos 10. Tô brincando. Deixa eu ver. Anel sem efeito nenhum. Atualmente, 9 graus Celsius. Tá quentinho, pô. Ele é só um anel metálico genérico. Foi dessa armadura de... pênis. Preparada. Tá quentinho, pior que tá quentinho, sim. A gente tem esse cinto do Rei dos Bárbaros? No inventário. Eu tô usando um cinto porta-componentes. Cinto da regeneração, a gente não tem. Deixa eu ver essa fórmula. Por mim, a gente podia comprar todas essas formas. Eu também acho, hein. É que tem duas do mesmo aqui, ó. Cinto do Rei dos Bárbaros. Eu comprei esse do Rei dos Bárbaros agora. Do pingente do curandeiro. Vou comprar, tá? Mas que esse do pingente a gente já tem. Do curandeiro. É a carapaça do besouro gigante. É nesse negócio que usa. A gente usa... Alguém usa malho? A Maggie. É o cinto do Conan, velho. É... Então, esse pingente do curandeiro dá pra... Eu vou comprar, tá? Ó, esse aqui, esse cinto aí dos Barbas, ele deixa sua constituição em 19. Vocês viram que tem um escudo magnífico ali pra comprar? Quanto que ele dá de defesa? Mais 2 de CA. Igual o meu, mas... que é um broquel mais bosta do mundo. Mas ele pode ser mágico, eu acho. Dá pra comprar um de sangue, amigos. Ó, se eu não me engano, magnífico ele dá mais 1. Eu não sou proficiente pra usar. Ó, vou pegar 4, o rubi, né? De sangue que a gente tava querendo comprar. Compra tudo que quiserem. Pedra, dinheiro não... Tá caro os negócios aqui. Pedra da vida a gente tem, né? Ué, acabou meu item de jogar luz? De jogar luz? É, eu tinha um bracelete que eu conseguia jogar magia. Ô, com certeza... Ah, eu troquei ele. Ah... Eu troquei pra vincular um outro negócio que te dá mais força. Ó, aqui tem um escudo mais 2 e tem mais um escudo magnífico, cara. Eu acho que esse escudo magnífico aqui, ele vai ser mágico, hein? Cadê o escudo magnífico? É... Do lado do... Tem... Pô... Não tem como te falar. Eu não sou proficiente pra usar ele. Matheus. O quê? Esse escudo... Você tá usando qual escudo? Eu não uso escudo. Só eu que uso. Ah, é F, então não sei porque eu tô me estressando à toa. É aquela, eu podia trocar a besta por um machado de uma mão com escudo? Poderia. Quem que jogou fora esses dados de ossos entalhados? Absurdo. Tem um anel de essência venena aqui que precisa ficar vinculado. Alguém quer vincular alguma coisa aí? Magnífico é mais vinculado. 2, só não foi identificado, entendi. Eu já tô sem slot de vinculação. Então, tem um lock lá embaixo que a gente já vendeu, que era igualzinho esse ali. Tá escudo mais 2. Aham. Eu sou imune a veneno. Ruim, tem vinculado. É, eu coloquei pra você, né? Gente, e metade do dano. Ó, eu comprei um rubi de sangue, hein. A gente pode agora criar alguma outra coisa. Pode? Tem umas armas que usam rubi de sangue. Machado de batalha, fio cortante, foi o que eu fiz pros dois aí. Ó, malho do destruidor. O malho preparado a gente usa rubi de sangue e gema da perdição. Mas ninguém tá usando malho, os caras usam tudo machado. Tá usando. A Meg usa malho, pô. Ela usa. Mas você já viu ela não usar o machado? Cadê o malho preparado que a gente tinha? Tá com a Meg. Eu vendi.
Beleza. Eu perguntei se eu usaria. Ninguém falou, eu vendi nesse NPC. O que, que faz esse malho do Tidor, será? Falou, Ifrit, boa noite. Falou, Ifrit. 5 graus, eu já tô pensando em colocar uma camisa. Você é da onde, missionário? O malho do Destruidor, ele dá 2d6 mais 2. Inflige atordoamento, salvo para anular. Nossa, cara. Quer comprar o malho de volta? Compra. Fala para o NPC que foi engano. Comprei. Foi engano, devolve aí. Tá, deixa fazendo aqui. Mas... Show. Pô, a mesa do seu personagem, Helen, brilha mais do que o sol. É, porque ela é da agudeza. E a minha é pesada. É boa pra bater. Todo mundo pronto? Pronto. Mas esse machado é pequeno demais. Esse machado é pequeno demais para nós dois? Essa cidade é pequena demais para nós dois, cowboy. Não, na mão de um humano esse machado deve ser minúsculo. Aí sim, pô. Eu fui pra Porto Alegre e pra Gramado esses dias. Pra... Ano passado eu fui pra Gramado, esse ano eu fui pra Porto Alegre e dei uma passada em Gramado. Gramado é frio, Harry? Pior que eu morava mais pro sul e não peguei neve. Pois então. Manga verde. É, macumate. Itinerantes. Druidas. Bruxas. Bruxa do pântano. Não venha me misturar com essa gentalha, não, velho. Uma megera verde. O que que faz uma megera verde? Coisas megeras e verdes, tipo a manga. Ih, não sei. Achando tua mãe. Eu nunca terminei de ler a megera indomada. Achamos mamãe da Lu. É, parente da Mega, isso aí. Pô, oh, se eu falar que a minha escola que eu estudava obrigava a fazer, colocava na prova livro literário. Mas eles liberavam pra consulta o livro. Justo. Se eu falar que eu nunca li nenhum dos livros que eles mandavam. Cadê a megera? Ah, que bonitinhas. Elas estão juntinhas. Elas estão risadinhas, chega perto delas. Ah, elas são irmãzinhas, pô. Mas era tipo salvar da gente, Meg. E coloca elas pertinho. Elas estão risadinhas. Tô vendo aqui. Esse é o nosso arqueiro. Obviamente que era bem melhor ele ter subido e ter atirado flechas nelas, né? Claro. É que eu já tava indo. Não, eu tô só te enchendo o saco, faz o teu aí. Eu sei, é que se eu tiver... É aquela, se eu desse dash, eu ia desperdiçar um turno de ataque. Andando e atirando flecha, no próximo eu chego e ataco. Que eu ia ter que chegar no próximo turno pra atacar mesmo. Morram, megeras. Morram. Toma. 10 de dano só. Deixa eu ver delas que. Quantos inimigos tem nesse mapa? Ih, aí a história se complica. Meg foi a primeira vez que ela viu essas bruxas. Logo, ela foi abandonada no berço. Foda, velho. Ah, a story tá como, velho? Ô, eu dei 10 de dano, elas devem ter uns 70 de vida. Invisibilidade. Dá. Matando senhoras indefesas? Sim. Cara, Gramado, eu já fui pra Gramado, as duas vezes que eu fui não tava frio. Eu fui naquela Snowland. Aí mandou a play. E não tava nem um pouco frio lá dentro, pra se tornar sol. Ainda bem que eu não tava aí. Ainda bem que a pessoa que precisa sair daqui não tá presa. Eu acho que eu nunca sairia daqui, na minha vida. Ah não, agora eu tenho força, né? Lentidão. Ih, lá vamos, nós não andar. Nem pretendi andar, não. Meg, quer pegar essas bruxas comigo ali? Tô pensando se vale a pena pegar a magia de ver invisível em algum momento da minha vida. Agora te respondeu. É o primeiro bicho que apareceu que faz isso. E pra mim é o réu. Durante o diabo. Deve ter uma Kenga por aqui, ó. Não é Kenga, é bruxa. Tudo igual. Vamos descobrir o que essa magia faz aqui. Cadê? Cara, qual o tamanho desse bicho, velho? Que não cabe ali em cima. Porra! Você vai criar um bicho ali? É, eu vou testar a magia aqui, invocar um inseto gigante. Boa. Invoque aí um... Inseto gigante. Legal. Ah, vai se fuder. Vai se fuder pra caralho. É uma aranha gigante. Ah, vai se... Aranha nem é inseto, cara. Vai se fuder. É verdade. Mano, vai se... Eu dei pra caralho, velho.
Tudo é aranha nesse jogo. E cadê? Cadê tua aranha? Que aranha? Obrigado, fez um favor pra mim. Aranha bosta, caralho. Cara, o Grande é só se lasca nesse jogo, sério mesmo, velho. Vamos aí, velho. Não é possível, cara. Espinhos peçonhentos, toma aí. Essa fogueira bloqueou. Boa fogueira. Fogueira, tá arrumando. Tem 5 mil bichos pros caras invocar, né? Tem que ser aranha. Nossa, tá todo mundo. Minha irmã chegou aqui e falou que a sonda da NASA Voyage começou a ver um tio de novo depois de anos sem falar. Eu tava falando, eles estão vindo, eles estão chegando. Quem está chegando, essa é a questão. É verdade, velho. Eu era a sonda. E eu era a NASA. Se fosse bagulho verdadeiro, esse bagulho já tava passando no plantão da Globo 24 horas, Felipe. Lanchinha? Boa. Quer que eu pegue alguma coisa? Pega minha aranha aí, por favor. Esmaga ela. Vou pegar a comida que minha senhora trouxe. Né, senhora? Senhora? Cara, senhora é foda. É minha senhora, sim. Você é minha senhora, sim. Senhora, só lembro do vídeo da mulher correndo lá. Senhora? Qual que você quer, amor? Pera aí, só deixa eu matar uma senhora aqui. Que isso, cara? Você acabou de falar com essa senhora e foi matar uma senhora. Pera aí que eu vou acertar a senhora. Senhora, vem aqui dar uma entrevista, senhora? Alô, Luísa Mel. Ô, senhora. Luísa Mel é pra bichos, não senhoras. Eu queria entender alguma coisa errada com o meu personagem. Cara, ô Maggie, você vai ficar muito chateada se eu tacar gelo em tudo aí? Cara, já tem gelo em tudo aqui. Mas já tem gelo. Eu tô gelo, faz, emaranhado, toda merda aqui. Mocam, senhoras. Olá, tá aqui, achei. Aí o dado entregou, não vale, né? Oh, eu acho que senhoras deveriam ter penalidade contra o frio. Beleza. Você não se. Mas a Catarina é uma senhora do frio. Passou no jornal da Band agora mesmo. O quê? Não deveria ter, missionário. Vamos ver se é verdade mesmo. Precisa quem? Sonda Voyage. Ah, cara, você caiu na fake news, Ang. Vamos precisar de sinais misteriosos, dados da sonda de 45 anos que viaja fora do sistema solar. NASA investiga problema misterioso. A sonda vai falar, eles estão vindo. É, cara, se o Tebilu fala, você vai duvidar da sonda? É verdade. Justo. Não, peraí, não, no meu urso. Não posso nada, tô preso, essa porra. Cadê? Fácil descobrir. Space Today. Ele com certeza deve ter falado coisa disso aí. Harry. Por que hoje a TV Cultura tem uma notícia disso? Porque a TV Cultura caiu na fake news que nem vocês. Epa! Boa, eu quase morri com um bagulho aqui. Nossa, amor. Pior que se quiser achar isso daí é. Minha pastilha aqui. É mais fácil ir pro Space Today. Mano, olha a descrição da magia. Inseto gigante. Invoca uma versão gigante de um inseto ou outro artrópode natural. Cara, eu acho que é aleatório. Aranha, artrópode. Porque eu acho que acabou de sair um vídeo do Serjão falando disso. Aranha, artrópode. Cara, não sei, velho. É foda. Deve ser aleatório. Boa. O fogo das fadas faz eles realçarem, né? Sim, parece ali, realz. Boa. Zang. Já vejo. O que ele jogou? Ah, cara, sei lá, tô tocando até a mãe. Cegueira, tá com cegueira aqui em você. Eu tô cego, tô preso, tô com frio, tá uma desgraça minha vida aqui. Parece que alguém soltou um peidão em você, cara. Tá, meus amigos, lutar contra Adidas tá meio complicado. Qual parte tá complicado de você tá aí atrás sem nada em cima de você? Ah, tá complicado pra vocês, eu acho. Ah, tá bom então. Eu tô com saudade de não estar com lentidão e poder atacar duas vezes. É, eu te dei a vantagem, amigo, só matar. Mas sai da fumaça de mim não falaste gringo? Como assim, mim não falaste gringo?
Onde será que está o outro agora? Zé, você tá pronto para o X-Con da vida real? Ah, se tiver que RNG para matar a alienígena, eu não vou não. Deixa eles ganhar. Cara, eu vou tentar acertar a véia que tá sumida aqui, ó. Confia? Vai ter uma véia na sua frente, porque isso aqui ela tá velha, mano. Nossa, ela tá aqui. Jesus, ela tá aqui. Tô falando para tirar essa lama da sua cara aí. Ô, véia, sai daqui, véia. Tá rindo da sua cara. Pra em você, véia. Calma aí que eu vou acertar as duas véias agora. Quem que é a tia azul aí, Meg, dos seus parentes? Não é verde. É verde, pô. Toma, véia. Não, não é verde, ela tá azul. Boa, boa, boa. Cara, vou pegar uma faca aqui que eu vou dar facada na véia. Será? Ih, ficou invisível de novo. Piu. Sumiu. Se ela me atacar, vai ser meio boba. Atordou quem? Mano, para de tacar coisa em mim! Chega! Mataram meu urso, velho. Mano, eu não, eu vou embora, velho. É muito óleo contra o Druida, cara. Não é possível um negócio desse. É, o X-Con da vida real. Tava lendo aqui, não falou nada desse negócio aí. O Zang adora X-Con missionário. Ah, eu tô jogando com ele aqui, ó. Acho que eu não falei, né? Deixa eu mandar aqui o link. 51 de dano. Aí, ó. Ele tá jogando com o Groida que só apanha. E não faz jogando, nada. Eu tô assistindo. Eu sou um spec aqui, igual vocês. Ué. Errou. Que esse critinho foi? Ah, tomou 21 de dano de veneno. Do que, velho? É, não meu achei Deus. Nada falando isso, não. Olha pelo follow, missionário. Acho que meu bot tá... Seja bem-vindo. Glória nada, mano. Meu Deus, claramente, tá aqui, o Matheus roubou a grid, né? Matou e falou, perdeu. Eu não fiz nada, então... Telionatário, esse Matheus. É, aquilo, eu ainda tô com lentidão. Até eu chegar lá... Andando incríveis dois quadradinhos por tudo. Ai, ai! Achei aqui, achei aqui. Pô, mas ela tava do seu lado, né, velho? Mas ela tava invisível, não sabia, meta-jogo. Tá rindo da sua cara ainda. Quem ri por último, ri por último. Melhor. Toma ali. Piu, piu. Eu já sei o que que é. Por... Deu risada é mortinha. Matei é literalmente... o meu, cada um matou o seu. Cada um mata um. Eu matei dois. Você matou o do Zang que tá lá paradinho morrendo no peido. Você descobriu o bagulho do áudio do zap aí da sonda, Matheus? Basicamente, saiu do. Pode ser interferência, pode ser radiação. É, pode ser tanta coisa simples que o povo tá achando que deve ser. Principalmente. Mas não é claramente uma mensagem falando. Não estou sendo alienígena, cara. É uma esperança da humanidade. Aparentemente não é onde estamos indo. Ah. Pô, velho. Será que minha única conquista de evento histórico vai ser a pandemia, velho? Que merda, hein? Nem a terceira guerra. Achei uma notícia no. Passou por 2012 também. É verdade, 2012. Nossa. Olha, já atualmente tá. Apertei o bug pra trocar a tela seguida. Você aí. Passou também pelo bug do milênio. Bug do milênio, 6/6/2006. Que é o ano do capeta. Não, o bug do milênio lá de agora 99, virou, né? Ótimo, parem, Zang. Arrumei, já cliquei sem querer. Olá, Zang, você passou por vários já, velho. Olha a distância que a sonda tá. Você acha que alguma coisa faz sentido nessa distância? Amor. Não sei, nunca fui nessa distância. Gripe suína também passei também. Aviária. Ah, só passei por desgraça, mas não é nenhuma legal, né, velho? Porra, Zang, aí eu não tô entendendo o que, que você quer fazer da tua vida, cara. Alienígena, cara. Que desgraça legal que eu você quer passar. Que fala aí pra gente. Do Independence a gente tenta te ajudar, cara. A Casa Branca, legal no filme, velho. Já chega explodindo todas as maravilhas do mundo. Já... Pô, caralho, alienígena sinistro. Muito boa essa flechada. É o que eu tinha pra fazer. Tô com lentidão até agora, eu ando 2, Céu. Você sabe que meu foco é sempre te irritar. É, Neo.
A equipe continua a monitorar. Piu piu! Infoválidos vindo diretamente da CBS ou os. Passou aí? Passou aí? Passou perto aqui. Ah tá. Não faça isso, Dred. Você Biribinha. Não é tão boa assim. 31 pontos de vida tem 33. Me envoltar, achei sim. É... Tem, você assiste pelo navegador, missionário? O Alien morre de gripe suína? Ou de gripe comum? É verdade. Eu acho que a Alien deve morrer por um monte de coisa. Cara, vamos fazer um pacto aqui então. Primeiro que se for abduzido, espirra lá dentro, beleza? Mas aquele espirro de tio, mano. Mata Covid, manda Covid, manda tudo pros caras, né? Manda tudo. Vem aí. Ah, ensina pra eles que é uma live de SMR, no site, você consegue abrir as duas lives ao mesmo tempo. Mas pelo celular não tem como. Finalmente! Imune ao veneno. Ah, companheiro fala muito de alienígenas. É, alienígenas, né? Aliens. Alienígenas. Não estou dizendo que foram alienígenas, mas foram alienígenas. E se o missionário for um alienígena que... mandou o SOS pra gente aí. É pro cara ser missionário de uma baleia, é o mínimo que eu espero, né? Uhum. Apenas que busquem conhecimento. Glória. Saudades do Tebilu. 5 horas passando na Record do Tebilu. Do cara sentado no mato. Ai, mano, o Brasil é incrível. A gente tem um... Cara, uma grávida falou que tava grávida de 200 mil filhos e ninguém fez nenhuma verificação, velho. Fizeram. É, e aí o médico foi grávida. Pago pra isso, só pode, velho. Os caras chegou no médico e falaram, realmente não tem nada, é uma bexiga. Não, mas fala que é mentira. Fala, não, tá aqui os exames. Tá aí, uma coisa que eu pensei, ultrassom... Olha ali, o que aconteceu, você viu ali? Grávida de tal bater. Não. Sable conjura raio traçante. Sable não pôde conjurar a magia. Não pôde. Uhum. Lide com isso. Interrompido. Ah, magia pode falhar lá porque eu tô lento. Legal. Uhum. Olha o que o cara mandou pra mim aqui. Estamos dentro de uma baleia cósmica que é o universo. Eu confio, cara. Eu confio nisso. Eu acho que da mesma forma que a gente olha pra baixo, né? Pra célula e vê a célula com o núcleo, a gente pode ser a célula de um ser maior. E aí, Zang? Apareceu uma notícia. Não, calma aí, apareceu uma notícia que é melhor ainda. Vou pesquisar sobre o assunto aqui, né, velho? Pera aí, deixa eu atacar o bicho mesmo. Hoje não. Toma, perdeu a concentração. Então, como eu estava dizendo aqui, ó. Falsa grávida de interior de CP pagará 4 mil a dono de ultrassom. Foi precisado do ultrassom da cidadã, né, velho? 4 mil de indenização. Você ficou cego de novo, né? Fiquei? Uhum. É, foda. Mas eu preciso enxergar. Nossa. Mas não achei foda do ultrassom da cidadã, não. Manopla do poder do ogro. Ah, pegaram tudo. Bom, essa manopla dá o quê? É a que eu tô usando, que na verdade não foi pra você. Ela dá 20, dá 19 de força pra quem estiver usando. Já é pior do que eu já tenho. É, você tem mais força, tem 21 de força, né? Pô, quem me deu esse mais força? É agora que eu não entendi. Eu não lembro. Então, ah, o tomo que você leu, lembra que você leu um tomo? Ah, é, ele fabricou outro de mais força aí. Não é fabricável. Ele comprou isso aí. Uhum. Se achar pra vender mais, aceito. Minha águia, mim não saber acampar. Águia. Voo alto. Pingente do curandeiro, a gente pode fazer, hein? A cabeça aí, Harry. Opa! Oh! Errou! E ainda mas falha crítica nesse jogo aqui não, não falha muito não, cara. Acho que eu não morri ainda. Falha crítica da Cat. Não tão crítica. Ó, falha crítica da Cat, falha crítica na mesa do sangue. Por quê? Eu quebro a arma de todo mundo?
Não, você tira, você desarma, você derruba. Então, mas aqui não acontece nada. Nicolas, que bosta de tá querendo quebrar meus machados tudo. Mas aqui não acontece nada quando dá falha crítica. Não entendi, igual a minha. Falha crítica brigando com o mímico, eu fazia o mímico engolir a arma da pessoa. Aquela foi linda. O cara ficou desarmado. Consegui engolir uma espada e um arco, foi muito bom. O cara, não, agora eu vou bater com tal coisa. Erra crítico do, o mímico. O jogo segue a regra oficial, falha crítica é só falha. Então o sucesso crítico também deveria ser só sucesso. O jogo é falho. Nada mais justo, né? Cara, eu acho que tudo depende da flexibilidade do rabo da lagartixa. Né? Mas voltando ao assunto da baleia aí, sobre a teoria da gente morar na baleia. Não é no livro do... Acho que do It, do Stephen King, que é uma tartaruga, o planeta? Ou é outro livro que é uma tartaruga, uma de ficção? Lembro. Não sei. Não, acho que no It, a tartaruga é uma entidade... Mas tem outro livro de ficção que eu não lembro o nome, que o mundo é uma tartaruga que anda pelo espaço, sei lá como é que é. Não vou lembrar o nome. Então, aparentemente a missão tá aqui, não sei onde. Ali. Aqui é a missão, qual que é o nome? Invasão para Rose. Vamos ver qual missão que é essa. É a da comida. É, encontros com a Rose na cidade, depois de dominar o entreposto. Acho que não era... Ah, é da comida, é verdade. E falou que a gente é herói pra eles, né? Essa mulher é foda, velho. Entering the city, as you said, the guards aren't that bright. Matou todos os guardas. Good. I have something to confess. What? I'm not the leader of the people in the city. É o lobo. Ih. Pode ser que seja o lobo mesmo. Our favorite little beggar. Rose. Leader is a big word for me. Let's say I don't have much else to do but help my friends. No offense, but does it matter? Not really. But Rose has found some important information. We're all ears. Orinetis has a secret place, hidden deep in the jungle. He used to go there every week using some kind of magical gate. But not anymore. Por que a gente tá cochichando? Só tem a gente aqui. Pois então? Opponents have been taken there, as well as slaves from outside the valley. We could have been among them. You? Escaped slaves, yes. I believe something happened in that secret complex. Maybe a slave uprising. Whatever's going on, it's still guarded from the outside. If you agree to go, I can give you a map. Free our people. That's all we ask. Free slaves? You don't even have freedom. To ask. Give us the map, we're in. Many thanks. Que isso, não tive escolha? Que porra é essa? Pois então... Isso que você fazer um tem um jogo maligno, que vai lançar que tem um gerenciamento de civilização em cima de uma tartaruga gigante. Aí tem que cuidar da saúde da tartaruga pra sobreviver. Legal. Ó, a gente, a facção que a gente tem mais relação é com a máscara e com o povo.